dia, espero que vocês estejam bem. Estamos em cidades diferentes, mas essa é uma das belezas da tecnologia, né, gente? A gente poder fazer banca com as pessoas tão longe, né? Então, eu quero agradecer muito a professora Miriam, ao professor Valdinei, por estarem aqui, por terem aceitado, né? Particularmente a professora Miriam, que hoje é a última banca da carreira acadêmica que ela tão bem construiu, né? Tantos anos de dedicação à área aí de letras. Então, Miriam, é uma honra e agradeço muito você ter se disposto a participar, mesmo tendo acabado de se aposentar, né? Então, muito bom ter o seu olhar, a sua contribuição. E o professor Valdinei também, que já participou da qualificação, então ele viu o trabalho num outro estágio, então é muito bom também que a gente tenha o olhar dele para esse trabalho, né? Vou explicar rapidinho como que, né, acontece aqui. O Rafael vai ter no máximo 30 minutos para apresentar o trabalho dele para o público. Na sequência, nós vamos partir para a arguição. E depois nós vamos ser teletransportados para uma outra sala, né? Então, nós não precisamos fazer nada. O Ricardo que vai nos levar para outra sala para a gente fazer a deliberação e voltamos aqui. Então, o Rafael e as pessoas que estão aqui assistindo, eu ia falar atendendo, mas tudo bem, assistindo, podem ficar aqui sem problema nenhum, nós aqui vamos sair e voltar, tá bem? Então, acho que alguma dúvida, alguma pergunta, alguém quer comentar alguma coisa? Rafael, alguma dúvida? Não, tudo tranquilo. Tá tranquilo, né? Então, tá bom. Então, muito obrigada. Rafael, o seu cronômetro já está ali na tela. Boa apresentação, a palavra é sua. Obrigado, professora. Bom dia a todos, bom dia à banca, em especial ao professor Valdinei, que acompanhou todo esse processo aí. Agradeço pelo novo aceite, pelas contribuições, tanto da qualificação, mas também aí nessa defesa. Agradeço à professora Miriam, que eu não conhecia, conheci aí pelos livros, pelos escritos, né? E é um prazer conhecê-la, seja bem-vinda à banca também. Agradeço aí, tenho certeza que serão comentários que vão enriquecer o trabalho. E a gente começa falando um pouquinho hoje aí do título, né, que é o efeito retroativo do programa de avaliação seriada no ensino de leitura em espanhol de escolas públicas de Brasília. E aí, eu acreditava, quando eu comecei a pesquisar, que o meu tema seria somente efeito retroativo, né? Mas, como diz meu orientador, a avaliação a gente puxa uma pena e sai um pavão. E aí eu me deparei com vários outros temas, né? Várias outras perspectivas para eu poder compreender tanto o efeito retroativo, mas também o programa de avaliação seriada, que é um exame muito complexo. E o efeito retroativo também é um exame muito complexo. Então, ambos careciam aí de outras teorias, de outros temas para dar subsídio, para compreender de uma forma, vamos dizer, mais aprofundada. E aí eu faço aí uma representação de uma pirâmide, porque de fato foi uma construção de conhecimentos até chegar ao entendimento das duas temáticas, que é o exame PAES e é também o efeito retroativo. E eu começo falando um pouco do ensino crítico reflexivo e a relação com as avaliações. Para isso eu vou usar um pouco do LEFA, né, que vai falar um pouco das formas de ensino, ensino sistemático, ensino funcional, ensino ideológico, mas também do ciclo de Jenksy, que é acerca de um ciclo de ensino de criticidade. Porque, na verdade, muitas vezes se usa o termo criticidade, mas sem existir, de fato, a criticidade. Os professores falam, eu sou crítico, mas, de fato, não constroem essa criticidade ao longo do ensino, né? E o Jenksy que vem com uma metodologia para, de fato, inserir essa forma de criticidade, né? Depois eu tive que entender um pouco acerca dos exames externos e exames de larga escala, né? A Weisbuch vai dizer um pouco do que é os exames externos, que são aqueles exames construídos por uma comunidade, por uma organização, por uma banca, enfim, pessoas fora do processo de ensino-aprendizagem da sala de aula. E os de larga escala são exames empregados de forma em alto padrão, em alta escala, né? Aplicados por um grande número de pessoas, vamos dizer assim. E aí Lucchesi, Haidt, Santana vai falar um pouco disso, né? Da forma e dos modelos de exame de larga escala. E estudando um pouco os exames de larga escala, em especial PAES, a gente vê que existe aí uma taxonomia, que é uma sistematização dos objetivos dos exames, né? Essa taxonomia, ela vem com a tradição de Bloom, né?
Mas depois tem uma revisitação a essa teoria, a essa taxonomia de Bloom, que é a taxonomia revisitada, né? Essa taxonomia, ela repaginou o que Bloom propunha com domínios e habilidades, né? 4 domínios, 6 habilidades, vamos dizer assim. Depois eu tive que entender também uma parte dos conceitos clássicos da avaliação, para entender se o PAS de fato é uma avaliação consistente, se o PAS de fato é uma avaliação que tem uma validade, se é confiável. E para isso eu teci alguns conceitos clássicos da avaliação que os teóricos estudaram. O conceito de validade, que ele vai falar, o que seria a validade? A validade é mesmo o medida que se propõe, a confiabilidade do item, a confiabilidade dentro do item também, que a gente passou a estudar, apesar de não estar diretamente ligado ao tema da dissertação, mas estudamos um pouco dessa parte também. E depois a gente foi ver os modelos de leitura, né? E os modelos de leitura, escolhi 2, a modelo ascendente e o modelo descendente, para entender o que o PAS pede de leitura e o que os professores ensinam, para existir aí um meio de comparação para, de fato, comprovar se existe ou não um efeito retroativo. E a temática principal desse trabalho seria o efeito retroativo. Aqui eu trago alguns exemplos de efeito retroativo, mas volto neles já já, porque eu queria ilustrar, posto ser uma temática tão complexa, ilustrar de uma forma mais didática. Então, eu trouxe um vídeo para a gente, que é uma série que muitos conhecem, mas que muitos nem notavam que existia um efeito retroativo aí. Então, eu vou passar para vocês. Em 1987... Exame de aprovação para a universidade próxima segunda-feira. E a gente passa a maior parte do tempo se preparando para entrar na faculdade. Esses são os manuais para o PSAT. O que é isso? É um exame para entrar na faculdade. Se for bem nele, vai ter chance de entrar numa boa faculdade, ter um bom emprego e ter uma boa vida. Esse exame é um monstro. Já deu uma olhada nisso? Ele cobre tudo, desde analogia, interpretação de texto, até álgebra, geometria, estatística e probabilidade. Alguém tem dicionário aí? Não tenho tempo para estudar o que preciso para ficar nessa escola. Como vou achar tempo para estudar o que preciso para entrar noutra escola? Arranja um tempo. Tem que se preparar para esse tipo de prova. Estuda um pouquinho toda noite e durma 8 horas na noite anterior. Certo. Aqui a gente tem um exemplo do efeito retroativo. O que seria esse efeito retroativo? É a capacidade de um exame modelar as práticas pedagógicas ou a estrutura escolar. Isso seja a nível de currículo, seja a nível de professor, seja a nível de aluno, seja a nível de material, seja a nível social também. E olha só, eu trago alguns exemplos aqui, até para a professora Miriam e para o professor Valdinei entenderem como é que é levado a sério essa parte do PAS aqui. E esses são propagandas de colégios aqui de Brasília, que falam de aprovação, que montam materiais, que tem todo esse sistema, inclusive faixas, propagandas em televisão, que é voltado propriamente para o PAS. Então, o efeito retroativo é justo isso. É a capacidade de um exame de modelar, de impactar as formas do currículo, dos professores, dos alunos, dos materiais didáticos. Isso não acontece só no Brasil com esses exames, acontece a nível mundial. E aí a gente tem várias referências aí que estudam isso. A Shen trabalhou uma parte do currículo, O Ataná trabalhou com professores, com alunos, né? Os materiais didáticos, o Hudson também trabalhou quanto a isso, quanto à crítica social também do efeito retroativo, porque, de fato, não impacta somente a forma dentro da escola, mas de uma maneira geral também no social. Existe um prestígio, existe um volume quando se tem aprovação no PAS, quando se tem aprovação no Enem. Esses exames de larga escala e externos tende a provocar um efeito retroativo nas práticas didáticas também. E aí, esse efeito ele tem classificações, né? Ele tem quanto a especificidade, se o conteúdo é levado ou não em consideração. Se ele é levado, ele seria específico. Se ele não é tão levado, ele seria geral. A intensidade, forte ou fraco. Se é forte, é porque existe aí uma grande adequação da estrutura escolar para ele. Se é fraco, não existe tanto, apenas esbarra. A extensão curta ou longa seria no sentido de ser longa quando perpassa o exame, acaba o exame, mas o efeito continua.
e ser curta quando vai até o limite do exame. Existe a aplicação do exame e a partir daí não existe mais esse efeito retroativo. A intencionalidade é mais voltada com as práticas, né? A intencionalidade direta ou indireta é direta quando se tem essa parte do objetivo mesmo, né? De trabalhar isso. Indireta é quando você esbarra nessas questões do PAS ou nessas questões materiais do PAS. E, por fim, a gente tem o valor, que pode ser positivo, negativo ou neutro. O valor positivo, um efeito com valor positivo, seria quando você alcança, de fato, os seus objetivos, né? O valor negativo seria quando você não consegue alcançar esses objetivos. E uma parte de valor neutro é quando o exame não exerce impacto nas partes. E aí, quando eu falo impacto e efeito retroativo, eu estou usando como termos sinônimos, tá bom? Apesar de existir algumas divergências na literatura, eu uso esses termos como sinônimos. E aí, eu busco entender como o PAS influencia, como o PAS impacta, como o PAS modela as práticas de ensino de leitura dos professores. Mas o que, que seria esse PAS? O PAS, ele é um programa de avaliação seriada, ele foi criado em 1995, e ele tem como objetivo o ingresso de estudantes de Brasília, do ensino médio, na Universidade de Brasília. Então, a Universidade de Brasília tem 99 cursos, 50% desses cursos, 50% das vagas desses cursos é oferecida pelo PAS. Então, tem grande importância a nível de Brasília. A estrutura do programa é uma estrutura da banca SEBRASP-SESP, né? Então, são itens de certo e errado, apesar de ter itens de outros tipos, mas majoritariamente certo e errado. A gente vai ter itens tipo B, que são de contas, a gente vai ter itens tipo C, que são de múltipla escolha, né? Itens de tipo D, que são redações curtas, e a redação propriamente dita. Tá? E a parte da língua estrangeira tem peso no PAS. Você não pode zerar a língua estrangeira. Existem 10 questões, sendo 9 do tipo A, que seria de certo e errado, e uma do tipo C, que seria uma múltipla escolha. Então, o PAS tem esse objetivo de oferecer essas vagas aos estudantes de Brasília de uma maneira mais exclusiva, porque são estudantes de Brasília do ensino médio, não concorre a nível nacional, como o Enem, ou a vestibular de todo o Brasil, né? E aí, para isso, eu tenho alguns objetivos. O primeiro objetivo é verificar a existência ou não do efeito retroativo do exame PAS na ensinabilidade de leitura dos professores de espanhol do ensino médio e escolas públicas do DF. E como objetivos específicos, eu tenho que compreender como o PAS impacta no ensino da leitura, interpretar a relação de ensino crítico, relações sociais, habilidade de leitura e efeito retroativo, e compreender a concepção e objetivos dos professores acerca do ensino da habilidade analisada. Para isso, eu utilizo, e eu também respondo algumas perguntas, como se manifesta o efeito retroativo do PAS no ensino da habilidade leitora e como se classifica o efeito retroativo do PAS na prática de ensino da habilidade, na prática de ensino da habilidade leitora dos professores. Então, eu busco com isso, investigando esse tema, responder a essas perguntas. E para essas respostas, eu tenho uma metodologia. É um campo qualitativo, eu escolho o estudo de múltiplos casos, né, depois o porquê, e eu tenho dois instrumentos de coleta, um questionário semi-estruturado e uma entrevista estruturada. E para análise desses dados, eu tenho análise de conteúdo e eu tenho análise documental. Eu uso a análise de conteúdo para justamente analisar tanto o questionário quanto as entrevistas. Mas usar a análise documental justo para observar as atividades dos professores que com elas ensinam a leitura. Então, eu uso justamente esse tipo de metodologia para tentar responder as minhas perguntas de pesquisa. E aí eu tenho 4 casos. Foram investigados 29 professores na fase inicial, que foi o questionário. E desse questionário foi refinado para a entrevista, escolhendo 4 que melhor se adequavam ao tema. E na entrevista, foram selecionados, dentro dessas entrevistas, os 4 casos. Então, é um estudo de múltiplos casos, porque são 4 casos estudados. 2 professoras e 2 professores. E o primeiro caso é o caso da Rafaela. A Rafaela é professora da Secretaria de Educação. Ela está numa área nobre de Brasília, né? Que é na Asa Norte. E o que foi relatado por ela é que existia uma preocupação dela com o PAS. Isso daí se justificava pela cultura dela, porque ela também passou pelo PAS. Então, o efeito retroativo também está ligado um pouco à cultura, às crenças do professor e também dos alunos.
mas também está ligado com outro fator, um fator socioeconômico e social, que é o que Huggs falava. Além disso, a Rafaela disse que trabalhava questões do pais na aula, o que já indica uma certa propensão a existir o efeito retroativo. Além disso, a Rafaela também disse que buscava a criticidade nos alunos, trabalhando alguns temas, né, sociais, como drogas, como sexualidade, enfim, outros temas aí que ela encontrava pertinente para o público dela. Então, o efeito da Rafaela foi classificado como específico, foi classificado como fraco, a extensão foi curta, a intencionalidade foi direta e o efeito foi positivo, né? O modelo que a gente encontrou foi o modelo ascendente. Por quê? Porque ela afirmava que resolvia os itens em sala. E o que era proposto pelos itens era uma leitura ascendente. Então, indica que, por análise, que o que ela trabalhava era um tipo de leitura ascendente, que não precisava tanto de conhecimentos de vida, conhecimentos interdisciplinar, conhecimento com outros tipos de matérias para resolver os itens. Porque o que ela dizia era que pegava os itens e respondia em sala. O segundo estudo de caso foi o estudo de caso do Carlos. Né? O Carlos também é professor de Secretaria de Educação, apesar de mais novo, ele também trabalhou tanto em CIL como também em escola regular. E agora, atualmente, está em escola regular. Ele está numa cidade do Gama, que é uma cidade socioeconomicamente mais baixa. E isso influenciou também no tipo de efeito a ser mais forte. Por quê? Nessa escola piloto, o Carlos oferecia uma matéria propriamente voltada apenas para o pais. Então, toda a estrutura dessa matéria era voltada para o pais, a resolução de questões do pais, a resoluções das estruturas do pais, o entendimento de como a banca funciona, dos critérios de correção. Então, isso também indica a existência de um efeito retroativo aí, ocasionado pelo exame no processo de ensino do Carlos. Além disso, a gente também classifica o tipo de leitura dele como ascendente. Por quê? No momento que ele pega as provas, é o mesmo caso da Rafaela. Tanto Rafaela, quanto o Carlos, quanto o Luiz, o tipo de material deles é o uso das provas. Ou seja, as provas do pais pediam uma leitura ascendente. Claro que existem outros tipos de item e outros tipos de maneira de condução aí dentro da sala. Mas o que se inferia era que o tipo de leitura provável e pedido pelo pais para se ter êxito era um modelo de leitura ascendente. Além disso, o caso Carlos foi classificado como específico, foi classificado como forte, como curto, direto e positivo. Existe também o terceiro caso, que foi o caso Luiz, também segue a mesma linha. O Luiz está na cidade de Taguatinga, que é uma cidade administrativa economicamente mais favorecida que o Gama, menos favorecida que a Asa Norte. Ele também tem marcas de efeito retroativo bem fortes, porque é muito direto como o Luiz trabalha o pais. Ele tem uma preocupação muito grande do pais. E ele mesmo expõe que essa preocupação ela é social. Né? Ele defende muito que o pais é uma porta de acesso à universidade pública e quem deve ocupar essa universidade pública são as pessoas do colégio público. Então, ele frisa muito a importância do pais na prática. Além disso, também tem a parte da cultura e crença do Luiz, que passou também pelo pais e tenta que seus alunos passem também por esse exame. Ele trabalha também com avaliações passadas do pais, então o tipo de material dele também é elaboração e uso das provas, né? Ele também tem marcas de leitura ascendente, né? E ele tem um ensino crítico mais funcional. Por que eu diria funcional? Porque ele se preocupa bastante com a estrutura da língua, né? Ele se preocupa bastante com esse recorte de língua para um fim específico, que seria a resolução do pais. E aí, o último caso é o caso de Ana. É um caso mais específico, né? Pelo contexto também da Ana. A Ana trabalha num colégio militar, então a gestão muda,
E ela mesma afirma que a gestão constantemente muda e também assim os objetivos, né? E alguns tipos de gestão têm esse viés mais voltado para exames externos, outros tipos de gestão não têm esse viés mais voltado para os exames externos. Mas o que muda de caso Ana, o caso Luiz, Rafaela e Carlos, é que justamente a Ana não se baseia propriamente nos exames, ela esbarra nos exames, posto que é uma especificidade de Brasília. Mas o foco dela não é exatamente os exames, até porque ela não usa propriamente o exame, mas materiais didáticos fornecidos pelo colégio. Então, ela preza também outras habilidades que o exame não contempla, como a oralidade ou a escrita. E aí isso classifica um pouco o caso Ana, diferente dos casos que a gente viu. É geral, porque não se leva tanto em específico o conteúdo do PAES, é uma intensidade fraca, porque não tem essa adequação toda voltada para o exame, é uma extensão curta, porque apesar de existir essa preocupação, não perpassa o exame, é uma intencionalidade indireta, porque não é de fato o foco da professora Ana em trabalhar conteúdos do PAES, habilidades do PAES, ela esbarra, querendo ou não, nisso daí, e é um efeito negativo, porque de fato não se chega aos objetivos de ano. Né? A teoria, o tipo de leitura da Ana não foi muito bem identificada por algumas circunstâncias e limitações da pesquisa, mas o que chamava atenção na Ana era a preocupação quanto ao ensino da língua estrangeira na escola pública, aliás, na escola em geral. Ela se preocupava não só com promover um aluno por um exame, ou promover o ensino da uma língua estrangeira para a resolução do exame, mas formar um cidadão crítico, um cidadão pensante e um cidadão formador também, como ela mesmo falava. E aí eu ponho aqui uma figura para ilustrar, né, o que seria essas classificações, como se classificou esses casos, como já havia dito, e concluo respondendo algumas perguntas. E como se manifesta o efeito retroativo no ensino da habilidade de leitura? Certamente o efeito retroativo em Brasília, promovido pelo PAES na habilidade de leitura, ele é multifacetado. E por que ele é multifacetado? Porque se descobriu que, a depender do poder socioeconômico e também das crenças do professor, esse efeito vai se manifestar diferente. E aí, essa manifestação, a gente já entra um pouco na classificação. Essa classificação, ela não foi unânime, né? O único ponto que a gente pode dizer, encontrado nos dados, que diz um consenso, é quanto à extensão, que é uma extensão curta, posto que é um exame externo e de curta duração, não perpassa. Mas todas as outras categorias, elas foram influenciadas pela questão socioeconômica, pela crença dos professores, pela estrutura do colégio. Então, é um efeito muito variável e que precisa ser analisado a partir do contexto em que está inserido. Então, eu não posso dizer que o efeito retroativo do PAES na habilidade de leitura em Brasília é forte ou é positivo, porque isso vai mudar de perspectiva a partir do momento em que você analisa o contexto em que ele está inserido. E eu termino a apresentação de antemão pedindo desculpa às bancas, a banca, né, a professora Miriam, ao professor Valdinei, porque numa segunda leitura, revisando o trabalho, percebi vários erros, tanto de estrutura de formatação quanto gramaticais, né, que precisam ser passados, mas foi uma falha minha no planejamento mesmo. Inclusive, entreguei com um dia de atraso para vocês, foi uma desorganização minha aí nessa parte, então peço perdão, mas adianto que já vi esses erros, alguns aqui já anotei esses erros, já vi essa parte da formatação estrutural, e que vou refazê-los com cuidado para a versão final, acrescentando aí os comentários de vocês. Pensei sim em mandar uma errata, mas como eu vi que eram muitos detalhes, talvez poderia até atrapalhá-los aí, ou tomá-los, incomodá-los num tempo de fazer uma releitura dessa errata. Então, eu preferi trazê-la à banca, tenho certeza que vocês vão contribuir, algumas dessas contribuições vão entrar no trabalho, e aí eu já faria tudo de uma vez, mas com a certeza que eu vou corrigi-los. Tá bom? Agradeço mais uma vez a paciência, o aceite, as contribuições da professora Miriam
pelo cuidado na leitura, o professor Valdinei por me acompanhar durante todo esse processo, e a minha querida orientadora Gladys por toda a aprendizagem, por todo o cuidado, todo o carinho. Minha gratidão também aos meus pais, ao pessoal todo que está aqui, muita gente que está aqui vendo. Obrigado pela força. E é isso, eu concluo aqui e passo a palavra para a professora Gladys. Obrigado. Obrigada, Rafael. Muito bem. 24 minutos, olha que maravilha, né? Sua apresentação foi perfeitamente dentro do tempo. Parabéns, muito bom. Muito obrigada. Queria dar bom dia para quem entrou agora atrasado, quem entrou depois, bom dia para todo mundo. Nós vamos passar agora para a arguição. Queria ver se a professora Miriam concorda, pensei em pedir ao professor Valdinei para começar, como ele estava na banca de qualificação. Eu acho que ele já pode fazer as contribuições dele, os comentários, e depois nós passamos para você. Pode ser, Miriam? Então, tá ótimo. Então, professor Valdinei, muito obrigada novamente. É sempre bom ter você na banca e o microfone é seu. Olá, Gladys. Bom dia mais uma vez. Bom dia, Rafael. Bom dia, professora Miriam. Bom dia a todos e a todas presentes aqui. Fico muito feliz, né, pelo convite novamente para participar aqui da defesa do Rafael. E eu já participei na qualificação, então acho que foi bem importante observar esse processo do Rafael, né, e um amadurecimento também na escrita, na construção do próprio trabalho acadêmico, né, do texto, tanto em relação à própria proposta, né, que você faz um recorte bem melhor na sua tese, né. Me lembro lá que o questionário, né, tava muito amplo, você fez várias perguntas para todos os lados, falou de oralidade, falou de escrita, de leitura, né? Lembra que a gente falou assim, ó, você não vai ter como dar conta de tudo isso, que é impossível numa dissertação. E fui pontuando a questão também do próprio, da perspectiva mais crítica, né, de uma leitura crítica, de um letramento crítico também, né, no ensino de espanhol, que seria importante para você fazer essa análise. E acho que você traz isso, então, assim, foram reflexões importantes, né, e mais uma vez, eu já tinha percebido na qualificação, mas eu reforço também, assim, a gente percebe que você é um pesquisador, é um professor pesquisador, que você constrói muito bem os seus textos, você fundamenta, né, muito bem a sua proposta, então parabéns por isso, né, por esse amadurecimento. Isso não é fácil, isso aí é um processo acadêmico tenso muitas vezes, são muitas leituras, você traz muitos autores na sua dissertação, mas você consegue fazer o diálogo desses autores, isso que é importante, né, você vem fazendo as referências de forma que são pertinente para o seu trabalho. Então, assim, parabéns por isso, porque nada fácil, né, já passamos por esse caminho, a gente sabe o quanto isso é tenso, o quanto é difícil, mas no final a gente tem um resultado, como hoje, que é um dia de celebração aqui, que você tem amigos e familiares presentes, e poder fazer parte disso, para mim, é bem significativo também. Rafael, eu, como, né, eu participei da sua qualificação, na sua qualificação eu fui pontuando muitas questões ali de todo o seu texto, e eu já conheci o seu trabalho, né, eu optei, para não me estender demais, né, senão acho que eu ia me estender muito aqui também, eu optei por focar mais em algumas partes, ali, principalmente daquele capítulo que você não tinha escrito, tá, na sua qualificação, de letramento, e algumas questões ali das análises também, do que você traz da sua pesquisa, porque eu acho que elas são pontos aí importantes, né, de contribuição ali para o seu trabalho, tá? Eu começaria aqui na página. Eu não sei se você está com a dissertação aberta aí, Rafael. Beleza. Pode falar a página que eu vou. Beleza. Ali na página 17, né, você vem construindo a sua introdução, e aí você fala ali no último parágrafo, né, da página 17, em que você menciona, né, que é comum encontrar cursos específicos para o teste que oferecem um treinamento preparatório para o exame. E aí, assim, é só como uma sugestão minha mesmo, né, de você, desde o início, já trazer esse seu posicionamento,
tá? Diante disso. Porque aí eu coloco uma pergunta aqui, você vai ver depois, né? Como é que você se posiciona diante disso? Porque o seu trabalho, assim, Rafael, ele tem muita potencialidade, tá? Eu acho que você toca num assunto, assim, que talvez muitas pessoas não queiram tocar, né? Porque é de um exame mais específico, de uma universidade, você, né? Que tem toda uma estrutura que você apresentou de cursos preparatórios, de apostilas, né? No Brasil, imagino, né, quanto isso deve ser rentável também para muitas empresas de educação. Então, assim, então você contribui para desestabilizar esse sistema de alguma maneira, você coloca a mão no formigueiro e não é fácil. Então, assim, eu te parabenizo muito por essa coragem de você fazer isso, né, porque precisa ter coragem para tocar nesse assunto. Mas é isso, eu fico muito feliz, porque para mim, assim, eu particularmente gosto muito dessa ousadia, do trabalho acadêmico, dessa coragem que a gente precisa ter, porque esse é o nosso papel também, né? Como pesquisador, a gente refletir sobre as coisas que já estão postas e não normalizar isso, né? Então, assim, que muitas vezes, porque não é normal, né? Muitas vezes as pessoas entendem assim, isso é normal, prepara assim, mas não é normal, não existe a normalidade, né? Isso é construído no discurso, isso é construído historicamente, isso é construído linguisticamente, né? E aí nos faz pensar com que interesses, com que sentidos, né? Coloca-se a educação para se preparar para o exame. Né? Isso, depois que eu passava a parte de análise ali, vai ficar muito evidente nas falas dos professores. Né? E eu fiquei assim, de certa forma, aquilo ali mexeu demais com a minha cabeça, porque eu fui vendo como é que eles vão trabalhando de uma forma automática. De uma forma automática, sem refletir. Eu preparo para o PAS, é o PAS, a minha aula é o PAS, e eu falei, caramba, né? E a sua formação na universidade serviu para quê? O que você refletiu nos 5 anos, 4 anos que você ficou na universidade? Eu penso isso, né? Porque algumas pessoas falam lá, eu entrei pelo PAS na universidade e faço da mesma maneira. Peraí, mas a gente tem um hiato aí, tem uma lacuna, e a universidade? Né? É só treinamento? O que a pessoa refletiu na universidade sobre prática dela como professora de ensino? Né? Para quê? Então, isso aí, eu acho que... Eu já estou colocando aí questões que talvez você possa aprofundar no doutorado, tá? Eu acho que você tem muita pesquisa sobre isso ainda, dá para você aprofundar bastante, mas me inquietou demais, porque eu falei assim... E é isso, mas, ou seja, é tudo dentro de uma lógica que é construída, e a gente vê que isso é tão forte, que há um tensionamento de disputas aí entre, de repente, a formação que existe dentro de uma universidade pública, né, de excelência, e a força que tem dentro desse exame. Então, assim, mas eu vou falar disso mais para frente aqui, para não antecipar algumas discussões. Mas eu coloco aqui como você se posiciona diante disso, que você fala de treinamento preparatório nessa página 17, então acho bacana você já trazer essas questões aqui, tá? Já de um posicionamento seu, vai sem medo, se posiciona. Você na página 18, aqui no início, você fala que, além disso, é quase consensual que as escolas do Distrito Federal, sejam elas públicas ou privadas, modificam, acrescentam alguma estrutura. Aí eu pergunto para você assim, para você, isso é uma questão relevante, né? De ser pública ou ser privada? E aí, o que você pensa sobre isso, né? Porque me parece que você coloca aqui tanto as privadas quanto as públicas também, tem muito forte essa questão, né? Tanto que um dos professores, ele prepara uma possibilidade de preparar uma eletiva lá, ele faz isso voltado para o exame. Então, assim, dentro de uma escola pública. Desculpa, Aldinei, só te imagina. É porque tanto na pública quanto na privada existe uma questão monetizadora. Uhum. Então, existe capital dentro disso. Então, passa a ser importante para público quanto para particular pelo capital. Se a privada tem, por exemplo, a propaganda como eu apresentei, com o maior número de aprovados da UNB, é dizer que vai vir mais alunos e é dizer que vai vir mais capital. Uhum. Se uma pública também faz a mesma coisa, é dizer também que vai vir mais alunos e vai vir mais renda para eles, porque, pelo menos aqui em Brasília, as escolas públicas elas ganham por aluno, né? Tem uma emenda aí, um dinheiro que vai chegando nas escolas públicas, que é por aluno, né? E então, quanto mais aluno tem na sua escola, ainda que seja pública, melhor, porque está vindo mais dinheiro, é mais estrutura, é mais refinamento. E como é que se pode fazer isso? Por alguma propaganda que chame. E aí entra o efeito social. Aprova muito, então deve ser uma boa escola, mas será que de fato é?
Aí entra aí tem toda uma questão estrutural, né? Também estrutural do sistema aí, da forma como essa verba reverberada aí para as escolas, né? Mas veja que você toca num ponto super importante, né? Que nos faz questionar aqui, ou seja, a escola pública, ela precisa, né, de certa forma, comprar esse discurso lá da particular para poder ter os alunos. Uhum. Ou seja, então isso faz com que você impossibilite ou dificulte muitas reflexões sobre o que é a educação pública, né? Sobre qual é o propósito da educação pública. Uhum. Qual é o propósito, por exemplo, no seu caso, da língua espanhola dentro de uma escola, né? De uma escola pública, em que você tem ali que formar, né, um cidadão, em que você, né, tem uma proposta. Cadê a proposta de educação linguística dentro dessas escolas, né? De reflexão sobre desigualdade, sobre relações de poder. O espaço público é esse espaço que a gente vai refletir sobre essas questões, né? Se a gente não fizer essa reflexão dentro da escola pública, dentro da universidade pública, não esperemos que na iniciativa privada a gente vá fazer essa reflexão, porque a gente não vai fazer. Então, assim, olha como esse discurso ele é nefasto, né? Porque veja como que, por conta da verba, do dinheiro ali da escola, muitas acabam comprando esse discurso e, de certa forma, homogeneiza isso, né? E o aluno entende dessa forma. Se eu for para a pública também, eu vou estudar lá para o PAS, vai ser o PAS, e todo mundo fica em função, ou seja, vivendo em função dessas questões, né? Nossa, acho que tem muita coisa aí para ser vista, para ser pensada por você mais para frente também. Bom, aí eu faço isso, que talvez você possa, não sei até que ponto você consegue colocar isso também no seu trabalho, nesse aspecto. E aí, lá na 19, Rafael, no primeiro parágrafo da 19, você fala lá, né, que quando você entrou para cursar o ensino médio, em 2014, nos primeiros dias de aula, os professores falavam: essa escola aprova muito pelo PAS, você será aprovado pelo PAS, foca no PAS, PAS na veia. E você fala que isso te estimulou, né, você se aplicar quase completamente aos estudos. Eu acho que aqui talvez você possa fazer também uma reflexão, né, porque depois você vai adiantar isso ao longo do seu trabalho, na análise, mas talvez possibilite uma reflexão que eu coloco aqui, né? Isso não homogeneiza os conteúdos, desconsidera as especificidades, as histórias locais, os contextos de cada escola de Brasília? Acredito que sim, mas talvez seja uma coisa que você já possa trazer aqui nesse momento. E por quê? Porque eu senti um pouco de falta de você ampliar essa discussão na tua análise ali, tá? Eu não sei, assim, eu sei que a dissertação, às vezes, a gente acaba ela meio que em cima do laço, né? Porque é pouco tempo que a gente tem, e eu não sei quanto tempo também você teve para escrever essa análise, mas eu senti um pouco de falta disso depois lá. Então, acho que algo que você já pode trazer aqui, tá, pensando assim, essas especificidades das escolas, as histórias locais, né, esses contextos de cada escola e mais, pensar o ensino de espanhol dentro da escola pública, uhum. Que eu vou falar um pouco mais para frente aqui, que eu acho que foi uma reflexão que faltou no seu trabalho, Rafael. Eu acho que, assim, por isso que eu falei, eu não sei quanto tempo você teve para fazer análise e tal, acho que realmente fica muito corrido, mas, assim, fica como minha contribuição aqui para as próximas pesquisas que você for desenvolver. E eu fiz questão de colocar a palavra espanhol no seu trabalho lá também, para verificar, né, quantas vezes aparecia a palavra espanhol. Se você observar, ela aparece poucas vezes. E quando aparece, é no título, é numa pergunta, mas não são reflexões que você desenvolve ao longo do seu texto sobre a educação linguística em espanhol nas escolas. Uhum. Então, eu acho que, assim, é uma contribuição importante. A gente precisa, ainda, sobretudo nesse momento que a gente está vivendo, né? Então, assim, você marcar o espaço da língua espanhola no teu trabalho. Essa é uma marca nossa de resistência, sabe? Nós somos, infelizmente, o tempo todo, né, nós do espanhol, assim, né, atacados e deslegitimados, infelizmente, em muitos contextos. Então, acho que, assim, uma forma da gente construir essa resistência, como é que a gente consegue construir? Primeiro, pela nossa prática docente, né, nossa prática em sala de aula, e a outra é da nossa escrita ali, né? Então, você é um professor, você é um pesquisador, então se posiciona desse lugar também, né? Então, acho que é isso, assim, traz mais esse espanhol, sabe? Traz com vontade, assim, por que que,
sabe? Qual o papel da língua espanhola nessa educação pública, na escola, no ensino médio, né? Que questões linguísticas, identitárias, culturais a gente pode pensar, né, a partir do espanhol dentro da escola pública, dentro desse espaço que a gente tem para pensar, né? Como eu falei anteriormente, na iniciativa privada vai ser difícil a gente fazer essa discussão, mas a escola pública sim, esse espaço. Então, acho que fica como sugestão aí depois para você, talvez para um doutorado ampliar, algumas questões que você pode trazer, mais autores que vão falar sobre o ensino do espanhol na América Latina, vincular a questão linguística, a questão identitária e também dentro das questões de leitura, que também eu acho que você poderia ampliar isso aí dentro do seu trabalho, tá? Você foca, e aí eu vou, talvez eu já possa partir aqui para não me alongar muito, tá? Para a questão lá que você fala do letramento crítico, uhum, do capítulo que você escreve. Primeiro eu vou falar para você que você escreveu muito bem esse capítulo. Eu não sei se você, na época, né, já tinha leitura sobre isso. Eu acho que não. Na época você não tinha pedido a sua ajuda. Isso, exatamente. Uhum. Mas, assim, para quem na época, no passado, lá não tinha nenhuma leitura, pouca leitura sobre isso, ler sobre essas questões, porque não é só ler, né? A gente precisa ler, a gente precisa ruminar o que a gente leu, a gente precisa reconstruir o texto. Então, acho que você se apropria bem dos autores, você constrói um texto coerente, coeso. Então, assim, parabéns para você por esse ponto, porque, como eu disse, era uma literatura, eram autores que você acha que você não tinha muito contato, mas você escreve muito bem. Então, você se apropria disso, bacana, muito bom, parabéns. Acredito que, assim, talvez em alguns momentos, você coloca aqui no início, né, desse seu capítulo 2.1, que a partir dos pensamentos da pedagogia libertadora da década de 60, tendo como expoente Paulo Freire, os assuntos de letramento crítico, ensino crítico, tem estado em alta. Sim, tem estado em alta, mas, assim, você precisa ver exatamente quem você vai pontuar, né? O Paulo Freire ele é muito citado a partir de uma pedagogia crítica, né? E só para você não confundir, pedagogia crítica com letramento crítico tem muitos pontos em comum, tem muitos pontos em contato, né? O letramento crítico, na verdade, ele tem algumas acepções, né? Tem alguns autores que falam de letramento crítico, não é um pensamento só do que é o letramento crítico, mas acho bacana você só pontuar para você essa diferença, tá? Então, assim, mas claro que a partir dos postulados de Freire, né, alguns autores vão desenvolver essa concepção de letramento crítico e acho que você traz isso bem no seu trabalho, tá? Só dizer para você que alguns vão desenvolver mais focado em desvelar a verdade, né, do oprimido, da classe social, e outros vão ampliar, né, como no caso do Payne Cook, ele vai ampliar essas questões mais para problematizações, desigualdades sociais, e aí possibilitando pensar mais em questões raciais, questões de gênero também, enfim. Mas você, acho que se posiciona bem aqui. Eu só te dou uma sugestão nesse capítulo, na verdade são duas sugestões, tá? A primeira é que você traz o Street lá no final da sua página 24 e você traz o Lef bem e no final da página... Oi? Pode continuar, perdão. E aí no final você fala aqui, essa mesma ideia defendida por Street, que compreende as práticas de ensino e aprendizagem, deve ser intimamente ligadas ao contexto sociocultural. Aí você fala do Street, mas você não amplia. Aqui eu senti um pouco de falta de você fazer o Street, trazer o Street, trazer os conceitos dele de letramento autônomo e ideológico para dialogar com o Lefa, tá? Eu acho que senão o Street ele vai ficar um pouco perdido aqui no seu trabalho. Então, acho que você pode trazer esses dois conceitos dele, sem se estender muito, tá? É letramento autônomo e ideológico. Que aí eu acho que dialoga bem com o que o Lefa vai falar também. Acho que você pode trazer essas reflexões, tá? Tem uma coisa importante aqui na próxima página também, que você traz aqui, eu coloco no penúltimo parágrafo, que você vai falando assim, lá no final do penúltimo parágrafo. Ainda sobre essa ideia, o letramento crítico se relaciona com o desenvolvimento das aptidões entre leitura, não só do texto, mas também de relações sociais e sincero sujeito, conforme defende Fribado de 2008. E como você traz esse autor como referência, você menciona alguns documentos oficiais também, e eu senti falta aqui de você trazer o seguinte, trazer uma referência às orientações curriculares nacionais do ensino médio, tá? Porque você traz a base que vai falar de um ensino crítico, vai falar de uma perspectiva crítica,
que aí também cabe uma discussão do que a gente entende como perspectiva crítica dentro da base, tá? Mas eu não vou nem tocar nesse ponto agora, porque eu acho que isso é uma outra discussão, você faz uma tese sobre isso, né? Dá para discutir muito sobre isso aí, o que é essa concepção de crítico, de ensino crítico, que está escrito lá na base comum, tá? Mas, e também acho que nem o teu foco, senão você se perder muito aí, você tem que fazer o recorte, não tem jeito, tá bom? Mas assim, fica como uma provocação aí para você pensar. Mas traga as orientações curriculares, porque nas orientações curriculares, pela primeira vez, a gente tem o termo letramento crítico. A gente tem um documento, né, que não é um documento prescritivo, mas é um documento sugestivo, e se a gente começar a observar, né, a gente tem muito assim, esses documentos que trazem, por exemplo, a gente tem o PCN lá, né, 97, 98, depois dos PCNs, a gente começa a observar tanto livros didáticos quanto pesquisas muito voltadas para a leitura crítica, né? Então a gente tem mais transversais, o PCN vai trazer isso. Então depois que aparece nesse documento, muitas pesquisas são construídas a partir dessa perspectiva socio-interacional, de leitura, né? Pré-leitura, leitura, pós-leitura. Bom, então é um marco. E nós temos um outro marco, que é em 2008, que são as orientações curriculares nacionais para o ensino médio, que ela vai trazer pela primeira vez esse termo letramento crítico, que até então era um termo desconhecido por muita gente, né? Por muitos pesquisadores. Então, quando você tem um documento oficial que traz o letramento crítico, muitas pessoas falam assim, opa, peraí, você tem a leitura crítica, mas você também tem o letramento crítico, né? Que são concepções que dialogam, mas são diferentes com a própria as orientações curriculares trazem. Então, eu acho que você poderia, sabe, fazer esse diálogo com as orientações, trazer talvez a própria concepção das orientações curriculares. Você traz esse ciclo aí do Jenks, que é interessante, que é importante, mas eu fiquei pensando, assim, lendo o seu trabalho, não sei até que ponto ele seria tão pertinente assim para você trazer dentro desse ciclo, porque depois você tenta algumas análises encaixar, digamos, o que a professora faz dentro desse ciclo, assim, sabe? E ela não se propõe a fazer isso. Mas você tenta encaixar o que ela fala dentro desse ciclo. Uhum. Entende? Então, não sei. Talvez você... É só uma sugestão para você pensar depois com a Gladys aí. Mas talvez se você trouxesse mais alguns próprios conceitos mesmo da proposta do letramento crítico, como aparece lá nas orientações curriculares, talvez você conseguisse construir uma análise... de repente dialogasse mais com a sua proposta. Mas é só uma sugestão, tá? Eu acho que assim, você consegue desbloquear o que você propõe ali do ciclo, você propõe bem, você escreve bem, reflete. Então, bacana, eu acho que é isso. Só que aí, nesse capítulo também, você traz o Duarte e Ifa, né, que vão escrever, eu acho que até foi uma, não sei se foi um dos textos que eu te mandei, acredito que sim, que eles vão escrever sobre o letramento crítico, e você traz esses autores, e eles escrevem sobre o letramento crítico lá no artigo deles, uma proposta para aula de espanhol, né, materiais de espanhol. Mas você não traz isso, entendeu? Nesse teu capítulo. Então, eu senti muita falta, assim. Então, o que, que eu digo? Que você escreveu bem, é um capítulo bem escrito, você traz boas reflexões sobre o letramento crítico, você se posiciona bem. Eu acho que esse capítulo de ensino crítico, ele tem um ganho muito importante para sua dissertação, sabe? Que foi uma coisa que a gente pontuou na qualificação, que eu particularmente senti falta disso. Então, eu acho que você traz, então contribui muito. Mas eu fiquei lendo, eu falei, caramba, o trabalho do Rafael é sobre o espanhol. E eu acho que em algum momento você foi perdendo um pouco desse foco aí, do espanhol mesmo. Então, eu acho que você poderia trazer alguns autores de espanhol, que, né, pesquisadores sobre ensino, sobre produção de material didático em espanhol, que falam do letramento crítico, que abordam essa perspectiva do letramento crítico. Porque aí, até para dialogar, até para você conseguir dialogar mais lá na sua análise. Porque na sua análise, a própria perspectiva do que você precisaria analisar sobre o ensino de espanhol, eu acho que ela se dilui. Você foca muito na questão da habilidade de leitura, né, e no, nas classificações, coisa que você faz muito bem na sua análise, mas eu senti falta de você desenvolver mais para o espanhol, sabe? Então, essa habilidade de leitura que a professora trabalha lá é baseada na prova tal, beleza. E assim, mas por que aquilo ali poderia ser relevante para o espanhol? Né? A gente percebeu ali nas análises que eles trabalham
basicamente com um instrumental, né? Um instrumental é o que tem ali da leitura, mas aí eu acho que caberia o seu papel, né? Ela trabalha só com a prova, por exemplo, a professora Ana, ela trabalha só com a prova. Sim, mas e aí? O que, que poderia ir além disso? O que você, Rafael, professor, pesquisador, dentro desse tema que te inquietou, você acredita que poderia ser além daquilo que ela apresenta ali? Então, assim, são sugestões também, eu acho que isso para você se posicionar mais em relação a isso também. Tá? Bom, então são essas contribuições aqui, como eu falei, eu não vou me estender muito em outros capítulos aqui, que eu acho que eu já falei, só uma coisa aqui uma das suas perguntas, Rafael, eu acho que você poderia, você fala assim, como se manifesta o ensino retroativo do PAS no ensino da habilidade leitora? Aí eu faço uma pergunta aqui para você, não seria importante agregar que é em espanhol? Assim, eu acho que eu senti falta, assim, de uma das suas perguntas, como você traz o espanhol no título, de você colocar habilidade leitora em espanhol, em língua espanhola, né? Porque aí eu acho que já abre mais essa oportunidade para você fazer essa análise, tá? Então, aí fica como minha sugestão também, eu acho que ir marcando o espanhol, tá? Eu estou descendo aqui, que eu vou... E aí, aqui, Rafael, lá na página 72, tá? Página 72, você... Eu acho que você constrói muito bem as perguntas, essas do questionário, tá? E só que lá na 2, né, tem o ponto 6 e tem a 2, eu coloco aqui para você, nessa pergunta 2, que é como você percebe a relação PAS, língua espanhola e suas práticas em sala de aula? Aí eu coloco aqui que você possibilita que o professor faça essa reflexão sobre a língua espanhola e as práticas em sala de aula. E aí, por isso seria importante refletir e se posicionar mais criticamente sobre a prática da habilidade de leitura na aula de espanhol e suas potencialidades. Tá? Porque você próprio traz essa pergunta, entendeu? Você já traz essa sua pergunta ali nesse seu questionário. Só que na hora de você fazer essa análise, principalmente no tocante à língua espanhola, eu acho que você poderia expandir mais aí, tá? E aí você traz a questão da entrevista, eu vou passar lá para a parte... É 4.2, né, Rafael, que começa lá a análise. Vou passar aqui. Análise e discussão dos dados sobre os professores. Bom, os casos da pesquisa, tá? Eu vou lá para 4.2, então, que eu quero focar nesses casos da pesquisa sobre os professores. Eu fiz até uma pergunta aqui sobre a formação, né, da professora, mas depois eu li lá, que, enfim, sobre a formação dela, na entrevista mais ampla. E eu vou lá para a página 103, tá, Rafael? Lá na página 103, no início ali da primeira fala da Rafaela. Você está lá? Estou sim, professor. Beleza. Em que você coloca esse fragmento dela, né? Que bota assim, outro sim, Rafaela, quando foi indagada sobre a estrutura dos materiais elaborados, expôs, né? E que você coloca aqui essa fala dela. E aí eu coloco assim para você, ó, é importante discutir isso e observar que o foco todo da professora é o Enem, ou seja, outro exame de avaliação. Isso nos faz repensar a formação da professora e o que ela entende como ensinar no espanhol na escola pública. O foco vai de um exame para outro, mas não reflexões mais profundas. Então, ela fala ali do foco dela no Enem e depois ela, na verdade, ela vai falando de vários... Vocês estão me escutando bem? Sim. Tá, porque a minha imagem travou aqui, então eu vou falar isso assim. O áudio tá bom. Ah, então beleza. Então, o que eu observei ali? Que ela vai do Enem para o PAS, ela fala que é mais importante trabalhar o Enem, mas depois ela fala que também trabalha questões do PAS... Ou seja, o que me parece, assim, né, pensando como professor, que ela ficou um pouco perdida na proposta dela ali, no que ela trabalha, né? Então, observa que o tempo todo é a avaliação. Quando não é o PAS, é o Enem. Então, ela faz essas reflexões. Então, acho que aqui, talvez você pudesse... você coloca aqui nessa fala um fator que chama a atenção, a mudança de foco da Rafaela, que não é mais o PAS, isso em Enem. Aí você falou assim, me questiono o que levaria essa mudança, mas acho que você pode aprofundar
Tá? Então, assim, fazer essa reflexão de que além do que levou a essa mudança, de que os alunos preferem fazer o Enem do que o PAS, é pensar nisso, na própria estrutura da professora das aulas dela, ou do que ela entende como ensinar espanhol, né? Que ela vai de um exame para outro, sem fazer maiores reflexões sobre esses exames, sobre a pertinência do foco da aula dela ser esse exame. Então, acho que talvez você possa ampliar um pouco isso sobre o que, por exemplo, ela entende como ensinar espanhol na escola pública, tá? Que eu acho que você também eu dei uma olhada lá depois nas entrevistas, né, que você traz lá nos seus anexos. Eu acho que você tem alguma materialidade para explorar isso aí também, do que ela entende para o espanhol na escola pública. Então, acho que talvez você possa... Claro que aqui você escolhe alguns recortes, né? Mas acho que você pode ampliar algumas discussões, tá? Bom, e aí eu desço lá na página 104, tá, do seu trabalho, nessa outra fala dela, e eu coloco aqui, a partir do que você analisa também, né? É importante observar que anteriormente a professora diz quase não trabalhar mais com PAS, mas sim com Enem. E aqui ela sinaliza que trabalha com as próprias provas deles, né, do PAS, e faz muito isso. E interessante também, como você pontuou, observar que essa leitura ela parece como instrumental, sem uma maior reflexão sobre línguas, culturas, identidade, discursos na América Latina, por exemplo. E aí eu acho que um ponto que faltou na sua análise que eu disse, tá? Como você traz o letramento crítico lá, eu acho que aqui você pontua, né, essa questão do instrumental da professora, né, foco nas habilidades, na interpretação, mas e aí, se é um letramento crítico que você traz, se é um ensino crítico, e se isso é importante, né, como você pontua, que eu acho também muito importante dentro da escola, que a professora fica basicamente no instrumental, então o que pensando no ensino de espanhol ela poderia ampliar, ainda que fosse dentro da perspectiva dela. Lá, a perspectiva dela não é trabalhar com as provas. Ela fala lá que ela pega a questão de prova e trabalha, tá? Mas, enfim, o que poderia ser mais explorado a partir disso? Acho que talvez para você refletir, se você quiser se posicionar sobre essas questões também. Tá? Outra coisa que me mexeu bastante aqui, lá na página 105, que ela vem falando aqui, eu tenho uma parte do meu último bimestre que é só prova do PAS. E aí eu talvez coubesse uma reflexão assim sua, e no restante do bimestre, né? Eu fiquei pensando isso, assim, porque ela fala que ela se baseia no PAS, se baseia no Enem, mas uma última parte do bimestre e o restante. Se basicamente as provas, se basicamente o que ela entende ali por leitura, o que ela trabalha no ensino espanhol, é baseado no PAS ali. O restante ela faz o quê? Assim, eu fiquei, será que ela produz outros materiais? Não me parece que seja o caso, assim, sabe? Então, cabe uma reflexão, né? Será que é só no final, é só uma parte do mestre mesmo? Será que em tudo? Aí a gente pode pensar. Ainda nessa página, no outro parágrafo, ela coloca assim, nesse momento apresenta as atividades que ela sempre, você coloca, né, que ela sempre usou para ensinar e desenvolver a habilidade leitora dos alunos, como antes dito, né, Rafaela informou que essas atividades são as próprias provas, e aí eu coloco aqui é um momento importante para você trazer reflexões sobre o letramento crítico novamente, e a própria criticidade da professora, ao pensar na escolha das questões de leitura, já que ela não parece seguir uma proposta de trabalho com gêneros, né, nem temática, mas sim focada nas questões de interpretação da prova, o que mais uma vez ratifica o papel simplesmente instrumental do ensino de espanhol na concepção dela. Então, esse efeito retroativo aí, ele é tão forte, né? Tão forte que é isso, assim. O que ela traz? Ela traz as provas. Então, o que é a aula da professora? São as provas. Ela busca as provas para construir essa aula, mas... Assim, tipo, ela não tem uma proposta, né? Ela vai trabalhar por gêneros, vai trabalhar uma proposta temática, o que que ela, né, que ela segue? Não, são as provas. Então, eu fico pensando, assim, se amanhã não existir mais o PAS. Acabou a aula. Acabou. Porque a aula é o PAS. Entendeu? Então, assim, olha só como isso é perigoso, né? Porque a aula dela se baseia, amanhã muda tudo, não tem mais. Aí a pessoa fala o quê? Nossa, o que eu vou ensinar agora? Porque a minha aula era o PAS. Fecha então, até assim, colégio. Oi? Fecha até colégio se acontecer isso. Exato. Mas assim, como é preocupante, né? Como Sim. pessoa, você... Nossa, e veja assim, você está falando de pessoas com 11 anos de experiência,
em escola, né? Pessoas que têm bastante experiência, que têm formação. Você entrevistou pessoas aqui que a gente vai chegar lá, que tão, né, uma professora que está fazendo doutorado. Então, assim, mas quais são essas reflexões, né, sobre o que é ensinar, sobre o que é aprender espanhol? Acho que a gente... É isso, assim. Nossa, seu trabalho é muito relevante, Rafael. Acho que tem muita coisa aí que você pode explorar. E aí, assim, fiquei, né, enfim, vendo só essas provas que ela traz, assim, essa aula sendo a prova, né? Bom, lá na página 108, ela traz o que ela usa, né? O Husger lá. E aí, enfim, e aí você vai falando desse tipo de habilidade de leitura, né? Eu só coloco um questionamento aqui. Para julgar os itens, os estudantes não precisariam inferir sobre os sentidos do texto, né? Que eu acho que você trabalha mais, você coloca aqui mais uma questão de decodificação, e eu te pergunto se de fato seria uma decodificação ou se não precisaria produzir alguns sentidos, né, para fazer esse julgamento, uma perspectiva mais interacional, né? Mas aí depois você vê sobre essas questões aqui e traz uma reflexão. E aí no próximo parágrafo, você coloca assim, ó. Portanto, é cabível entender que existe efeito retroativo na prática de ensino da habilidade leitora. Isso é possível inferir, não só pelos argumentos expostos, examinados, mas também por uma relação de coerência. Né? O ensino de uma habilidade com fim específico, utilizando o próprio fim específico para seu ensino, corresponde a modelar o contexto e a habilidade ao efeito retroativo. Beleza, acho que você coloca aqui bem, você se posiciona e eu amplio assim, né, o questionamento. Essa professora não parece fazer uma discussão mais ampliada sobre quem escreve os textos, né, com quais finalidades, quem seriam os possíveis interlocutores. Então, acho que assim, talvez você pudesse pensar isso também, né, dentro de uma proposta de letramento crítico, né, você vai escrever com algum propósito. Então, ela simplesmente pega esse recorte da prova e trabalha. Mas aquele texto, ele é deslocado de um outro contexto, né, é de circulação. Então, assim, me parece que sequer ela entra nessa discussão, né, de que finalidade ela é escrito, quem inicialmente seriam os possíveis interlocutores. E outra coisa, Rafael, você fala no início lá desse caráter interdisciplinar, né, do exame, do PAS, que existe esse caráter interdisciplinar, algo que não me parece que os professores trabalhem aqui. Tá? Então, assim, né, uma das características do exame, que seria ser interdisciplinar, não apareceu isso em nenhuma questão, essa interdisciplinaridade, né? Porque sequer existe um diálogo com outros temas, ou do que eu falei aqui, quem escreveu, por que escreveu, qual o objetivo. Então, não há uma ampliação nem nessa discussão. Assim, nem tem trabalho com outras disciplinas, que me parece que os professores se fecham muito na resolução dessas questões. E aí, talvez, uma das propostas, que poderia ser uma das propostas de exame, talvez, uma possível potencialidade ali, já que ela trabalha nessa perspectiva, que é só as provas, né? Ampliar um pouco isso, então, dentro da proposta, lá dentro da matriz do PAI, e tentar esse diálogo interdisciplinar com outras áreas, que poderia ser uma contribuição. Mas me parece que nem isso é feito por ela, nem por outros professores aqui. Então, acho que talvez, assim, dentro do que você analisa aí, dessa habilidade de leitura, né, esse efeito retroativo, tem uma questão de interdisciplinaridade aí também que poderia aparecer, que você traz no teu trabalho, mas que a gente não vê isso nessas respostas aqui dos professores, a forma como eles trabalham, enfim, né. E aí, a Rafael, aqui ainda sobre a professora lá, a Rafaela, você coloca lá na página 109, tá? No último parágrafo, um fato a se pontuar é a preocupação de Rafaela, não só com esse modo de preparo, mas com seu tipo de ensino. Despertar de uma educação crítica é fundamental no contexto atual. Concordo com você. Essa é a razão de se educar. Ok. Compreender que nesse ato existe política, cidadania e humanidade. Perfeito. Não para decorar e responder exames, mas para conviver em sociedade e aplicar conhecimentos à vida. Uhum. E aí você coloca aqui essa fala do Rafaela, da Rafaela, e você fala que nota-se que Rafaela emprega esforços por uma educação crítica, pois com essa atitude objetivou em suas aulas, de alguma maneira, produzir mudanças, que é a base do ensino crítico. Aí você coloca que a ideia do fato não era somente ler o texto, mas entender o significado além do texto, como proposto por Duboc.
E você coloca também que, apesar de não ter tido contato com o texto, tampouco com a condução da aula, que Rafaela consegue executar com a condução da aula, você entende que Rafaela consegue executar o plano de ciclo crítico proposto por Jenkins. E eu acho que ela está bem longe disso, tá? É minha opinião, assim. Uhum. Pelo que eu li, ela traz ali uns fragmentos. Primeiro me parece assim, que ela não consegue seguir uma proposta dentro da aula dela, porque ela vem falando lá de provas do Enem, depois fala que ela muda para o PAS, né? Então, sem muita preocupação no que é para ela ensinar o espanhol. E depois ela traz ali um fragmento dela, né? Que ela comenta, uma vez teve uma história de droga que a gente estava com muito problema com droga na escola. Então, fui trabalhar, tinha muito menino, tinha até traficante da escola. Aí você pega, vai abordar esse tema na aula de língua estrangeira, vai. Aí pega um texto, aí tinha um texto lá no México que fala sobre isso, a questão da maconha lá no México. A gente foi trabalhar, aí você trabalha vocabulário, eu trabalho com muito debate, tá? Mas assim... Ficou muita incoerência dentro dessa proposta dela que é apresentada, porque primeiro ela fala que o foco dela são as provas, você pede a atividade dela, outros professores te mandaram atividade, ela manda atividade do PAS para você, e depois ela fala que ela trabalha com essas questões, mas assim, está muito solto, o que ela propõe, sabe? Eu acho que é uma outra grande preocupação que a gente precisa ter quando a gente fala do letramento crítico, né? Que não é simplesmente a gente chegar ali, vamos fazer uma discussão em sala de aula, acabou, legal, 5 minutinhos de letramento crítico e está tudo certo. Não, o letramento crítico ele precisa perpassar, né? O que a gente entende por ensino, né? Então ele perpassa as atividades, né? É uma nossa visão de mundo, de sociedade, né? Como sujeito, para a gente... Construir atividades de letramento crítico, nós, como professores, nós precisamos nos desconstruir muitas vezes. Então, assim, eu acho que talvez você possa ir por esse caminho de análise, sabe? Primeiro, de alguma incoerência que ela apresenta ali, porque você pede atividade, você fala lá, você me manda uma atividade sua, né? Beleza, você tem outras atividades? Ela pega e te manda duas do PAS lá. Pô, mas do PAS você já sabe, né? E depois ela fala que não, fez um trabalho, refletiu sobre drogas no México e tal. Beleza, eu acho que dá para ampliar muita coisa ali, mas ela não mostra isso. Ela fala, então assim, será mesmo que ela faz esse trabalho com ensino crítico? Né? Será que o ensino crítico, né? Vamos fazer um debate aqui, 3-4 minutinhos, acabou. E aí? Entendeu? Ela não mostrou essa materialidade para você, para que, sabe, que questões são essas que ela faz? Então, inclusive para você... sabe, eu acho, para não ficar naquela do letramento, você constrói um texto bacana, uma sessão bacana sobre o letramento crítico, e para não ficar esvaziado na sua análise. E para as pessoas que vão ler o seu texto, achar, poxa, mas é isso que é o letramento crítico? Uhum. Sabe, o Rafael traz um texto tão bacana, traz autores interessantes, vai fazendo um diálogo, se posiciona, e aqui, né, eu te falo assim, de alguém que não conhece a perspectiva do letramento crítico, que vai ler o seu trabalho. Entendeu? Então, assim, a gente tem que precisar pensar no nosso leitor. Ah, pô, mas é isso aqui só, o letramento crítico? Ah, então eu só também falo. Eu vou usar meus 3 minutos de aula ali para falar qualquer coisa ali de crítica que apareceu na televisão. Beleza, fiz letramento crítico. Isso é um perigo, sabe? Isso é um perigo. E isso aí dá argumento para as pessoas criticarem, inclusive, o letramento crítico, sabe? Então a gente precisa ter muito cuidado quando a gente fala de proposta de letramento crítico, que são propostas muito sérias de ensino, de aprendizagem, né? O letramento crítico nos tira da zona de conforto, tira outras pessoas da zona de conforto, né? O letramento crítico, muitas pessoas vão argumentar, vão se posicionar de forma contrária, ok, não tem problema, mas enfim, a gente precisa acreditar naquilo que a gente está fazendo, tá? Então, acho que é só isso, assim, porque o Jenkins, ele vai trazer a proposta ali também do ciclo, e eu acho que aqui nessa análise faltou muita coisa da materialidade dela para você mencionar que ela está seguindo aquele ciclo ali do letramento crítico. Então, só para ter um pouco de cuidado em relação a essa questão aí, tá? Bom, e aí eu coloco aqui, depois você vai ler, tá? Que... eu coloco assim, ela mencionou que textos trabalhou, como conduziu o debate, se os estudantes produziram algum texto a partir das reflexões propostas, de que forma a proposta dela sinalizou para uma possível transformação social dos alunos ou do contexto escolar, porque são das perspectivas também do letramento crítico. Se essas informações, é difícil mencionar que ela executa tal plano. Outro ponto é, ela se propôs a executá-lo, a perspectiva crítica baliza a aula dela ou é um apêndice, tá? Foi o que eu já falei aqui. Então, acho que talvez você possa refletir um pouco sobre essas questões. Tá? Eu vou lá para o caso Carlos agora, o próximo. E aí, logo no primeiro fragmento dele,
Ele vem falando aqui da posição, né, pela posição geográfica da escola e tal. Os alunos não conhecem ou não sabem o que é, muitas vezes, esse exame, né? E aí eu fiquei pensando aqui, por que será que os alunos não conhecem, não sabem o que é? Tem um papel da escola também, né? De fazer essa orientação, de apresentar. Então, parece um pouco naturalizado nessa fala dele aqui, na fala dos alunos não saber, não conhecer. Bom, e aí, aí Rafael, tem uma outra aqui, tem uma questão que é bem importante também, de uma outra ordem aqui no seu, na sua pesquisa, tá? No segundo parágrafo, você coloca aqui, ademais, sobre a microanálise da fala de Carlos, que eu, na verdade, nem sei se você precisa colocar microanálise, para mim é uma análise que você está fazendo, mas enfim. Desculpa, qual é a página? É lá na página 107. 107? 107, é. E 107 não, desculpa, 112, que para mim aparece 107 no 112. E aí, 112, lá no segundo parágrafo, ele fala assim, ademais, você coloca, ademais, sobre a microanálise da fala de Carlos, é possível visualizar, por mais uma vez, a questão das crianças do professor. Por ter vivenciado experiências no centro de línguas, ainda existem práticas e filosofias postas em uso, ainda que em contexto diferente. E aí, eu trago um ponto importante aqui de discussão, né? Acredito que seja, que assim, tem um outro ponto dessa discussão importante, né? O professor usa atividades de um livro internacional feito na Espanha para uma turma de uma escola na periferia de Brasília e os materiais do PNLD. Então, eu não sei qual é o material didático que esse professor usa, porque ele fala da questão do centro de línguas, né? Eu também não sei se o centro de línguas aí em Brasília, se vocês usam materiais aprovados pelo PNLD ou são materiais internacionais. São internacionais, professor. São internacionais, porque, né? Temos uma questão aí, tá? Desculpa, gente, interromper aqui, só que o Ricardo ele pediu para eu interromper e compartilhar novamente a câmera para voltar. Obrigado, Ricardo, eu fiz isso aqui, tá? Então, eu agora acho que voltou, tá? Então, acho assim, tem outra questão aí de reflexão também, que, enfim, que você pode fazer em outro momento, né? Que é o fato de um centro de línguas público usar um material internacional, que muitas vezes são materiais vindos da Espanha, e não usar os materiais do PNLD, né? Então, assim, tem esse questionamento. E aí é um outro problema. PNLD, que é o Programa Nacional do Livro Didático, né? Que existe para espanhol, existe desde 2007, né? E no ensino médio desde 2011, que são livros aprovados, né? Por uma banca eu não vou me estender aqui, mas tem avaliadores, né? Professores de universidade, de escola, que aprovam os livros que são feitos. Então, assim, aí me preocupa muito ainda essa questão muito forte, né? De usar um livro internacional, né? Enfim, muitas vezes com um olhar voltado para a Espanha, com discussões que às vezes não são discussões que, né, propícias daquele contexto ali. Então, acho uma outra questão. Por que é uma questão séria isso? Porque, além de questionar isso no próprio uso lá do centro de línguas, esse professor também é o professor que está na escola, na educação regular, que também muitas vezes está dando aula no ensino médio regular. E aí, será que ele vai fazer uma reflexão de usar o material no PNLD? Lá do aprovado pelo PNLD, lá na educação regular? Ou muitas vezes, se ele for usar o material, vai usar o próprio material internacional do centro de línguas lá. Então, assim, olha que, sabe? Eu digo tudo isso porque, assim, são reflexões que a gente precisa fazer, sabe? Porque aí a gente vai entendendo a concepção de ensino desse professor, o que ele entende por ensinar línguas na escola, na educação pública. Então, assim, eu acho que é um caminho aí que você também pode explorar um pouco mais depois, né? E aí eu coloco aqui, aí você bota ainda no outro parágrafo, né? É pouco provável que se desenvolva as habilidades desenvolvidas no CIL, né, acredito que seja esse centro de línguas, na conjuntura de escola regular, pelo tempo, pela estrutura, pela metodologia e pelo ambiente. Ok. E também, Rafael, porque a proposta da educação linguística na escola é diferente de um curso livre. Esse eu acho um ponto importantíssimo que você precisa pontuar. Não é somente pela questão de estrutura, de uma série de coisas que você pontua ali, mas também pelo propósito, tá? São perspectivas diferentes, né? Ensinar num curso livre, eu já acho que ensinar num curso livre dentro de uma escola pública é diferente de ensinar num curso livre lá
desses de franquia, né, que nós, às vezes, começamos trabalhando ali, é diferente, tá? O centro de línguas ali, eu acho que esse é vinculado a uma universidade, ao distrito, né, acho que no caso aí é o Distrito Federal. A proposta tem que ser diferente do cursinho lá das franquias, porque ele é público, porque ele tem alunos da escola pública, porque ele está dentro de um contexto, muitas vezes, da periferia, então, né, precisa usar o aula internacional da vida lá, né, em Madrid, na Praça de Toro, né, por favor, né, vamos lá, então. Enfim, aí tá, então, acho que você precisa trazer essas questões também, tá, Rafael, aí de como sugestão. Bom, e aí eu desço um pouco mais lá para 113, na página 113, você fala no último parágrafo, coloca assim, ó, é notório que o professor elabora uma disciplina com o objetivo de conhecimento, ensino das macro e microestruturas. Aqui o Carlos está falando da disciplina que ele elabora, né? E aí, mais uma vez, essa questão que eu já falei anteriormente lá, né? Ensinar espanhol se resume, então, basicamente a ensinar habilidade de leitura para o pais, né? Seu próprio professor mencionou que não há tanto interesse dos alunos na UNB, por que ele oferece uma eletiva como foco nisso? E aí eu acho que talvez seja uma reflexão que você pode trazer. Ele falou que não tem interesse, tanto interesse dos alunos na UNB. Pô, se não tem tanto interesse, por que ele vai oferecer uma eletiva focada no pais? Uhum. Tem uma incoerência nisso. Mas aí, mais uma vez, é o efeito retroativo que você estuda. Ou seja, tão forte, que mesmo os alunos não querendo estudar, né, ou se interessando pelo PAS, né, falaram que não se interessavam. Dentro dele, isso é tão forte, é tão arraigado, que ele oferece a eletiva do PAS. O professor, os alunos não se interessam, mas ele oferece. Caramba! Nossa, como isso, né, tá intrínseco ali nele. Então, assim... Aí a questão, houve um diagnóstico dos alunos para saber o que os alunos queriam estudar nessa eletiva? Se eles não se interessam, qual a função de fazer uma eletiva? Qual vai ser o meu público? Então, esse professor, ele fez um diagnóstico? Ele observou o contexto dele? Ou esse efeito retroativo é tão forte nele que silencia, inclusive, a possibilidade de ele fazer esse diagnóstico com os alunos? Dele ouvir os alunos dele para entender que eletiva eles queriam? Veja, a gente está falando de uma eletiva. Não é nenhuma obrigatória, é uma eletiva que, assim, você precisa que os alunos, né, se inscrevam, vamos lá, né? E aí, é sobre o PAS, porque ele quer que seja, então, tem muitas questões aí, muitas questões. Bom, enfim, é uma outra reflexão aí que cabe. Aí depois eu vou, acho que eu vou lá para página 115, tá? Em que... aí é uma discussão que eu já fiz, né, aqui, na verdade que eu já falei, mas que eu vou retomar aqui, que talvez você possa pontuar isso na sua análise também. Você traz o fragmento do Carlos aqui, ó. A questão é que meu acesso ao PAS se deu na época de escolarização. Sempre gostei muito do PAS, vestibular, ENEM e tal. Gosto muito disso e gosto de trazer isso para a sala de aula para os meninos. Então, minha prática de trabalho sempre foi baseada nisso aí. Nossa, entendeu? Rafael, veja, você, pelo que você falou na introdução, né, que você já abordou para a gente, também teve essa sua trajetória do PAS, né, de estudar para o PAS também perpassou sua vida, apostilas e tal, como você mostra aí, só que você escolheu o lugar de se indignar com isso, de falar assim, pô, mas peraí, tem alguma coisa, não é possível, é só isso. Então, por isso que eu falei que seu trabalho é muito corajoso. E te parabenizo por isso, porque te move de alguma maneira, mas te move no sentido de, pô, isso não pode ser normal, sabe? Mas você vê que a fala do Carlos é a mesma fala dos outros professores que você traz. E isso é normalizado, como se fosse algo assim, é assim. Por quê? Porque foi o ENEM. E veja, veja como isso é tão forte, gente, eu tô, né, olha só, acesso ao PAS, vestibular, ENEM, escolarização. Então, veja o que que predomina. O que que predomina nele. Ele fala do ENEM, do PAS, da escolarização. Em momento algum, ele cita a formação dentro da universidade. Sabe? Então, assim, como esse efeito retroativo é tão forte, e aí? E essa formação dentro da universidade? É impressionante. Mas é isso, assim, nossa, que você traz assim, os fragmentos, a sua entrevista, o seu trabalho é tão importante, Rafael, é tão importante. Então, acho assim, nossa. Tá, eu vou descer lá para a página 16, 16, não,
Vamos lá, 17, 100, deixa eu ver onde é que está a próxima aqui, anotação, 118, tá? É, 118, bom, ainda sobre, agora sobre o Luiz, né, que eu trago aqui, você coloca, diante disso, o Luiz busca criar situações para o ensino da leitura que se esteja em consonância com a proposta do PAS, né? E aí eu coloco aqui, uma perspectiva de treinamento, né, o que orienta a prática docente de leitura do professor é a matriz do PAS. Então, observe isso. Ou seja, o que é a proposta do professor? É a matriz do PAS. Então, o que é ensinar o espanhol? Qual é a matriz do PAS? Essa é a matriz do PAS? Beleza. Então, minha aula vai ser sobre isso. Amanhã mudou a matriz do PAS. Minha aula vai ser sobre a matriz do PAS. Não importa qual seja a matriz do PAS. Vai ser sobre a matriz do PAS. Que nem a outra professora próxima lá, que daqui a pouco estou finalizando aqui, que vai trazer que o currículo é o livro didático. O que é o currículo para você, professor? É o livro didático. Se não tiver livro didático, professora, como é que faz? Não faz. A gente não tem os pau mais no PNLD. E aí? Perigo, né? Como é que faz? Não faz. Porque o currículo é o livro didático. Então, veja como as pessoas entendem. Currículo é a matriz do PAS. Currículo é o livro didático. Ou seja, tem que ter sempre o material ali, né? Para eu me balizar, né? Não importa nem se eu questiono, se eu concordo com o que está no livro ou se está na matriz. Não, se é isso que tem... Tem, o que, que tem posto para mim? É isso? Beleza, vou seguir isso aqui, tá tudo certo. Então, assim, né? Então, acho que é uma reflexão que você pode trazer nesse ponto aqui também, sabe? De ser a matriz do PAS. Então, e aí cai no seguinte, o que ele entende por leitura, né? A leitura para ele é o que está na matriz do PAS. Né? Então, se for alguma coisa, será que ele vai além disso? Não. Esse é efeito retroativo, é seguir o que está na matriz do PAS. Talvez se amanhã ou depois a matriz do PAS... falar, abordar lá depois de letramento crítico e tal, pode ser que esse professor tente pesquisar sobre isso para trazer. Mas o que também é um problema, porque vai seguir o que está ali. Né? Não reflete, traz muitas vezes sem refletir sobre o que está posto. Então, assim, são questões aí. E aí eu acho que agora, acredito que eu vá lá para já análise. Não, ainda tem na página 120. Tá? Ah, isso, da 120, que você. No primeiro parágrafo 120, você fala da questão dos ciclos aqui do Jenk novamente, tá? Você fala assim, lá, final da 119, início da 120, examina-se novamente a relação de impacto no modo de ensinar a ler. Reflito que seria possível o desenvolvimento dessa habilidade de uma maneira mais ativa, na qual os participantes não só compreendessem os códigos do texto, mas pudessem ir além, inclusive movimentando os ciclos de criticidade de Jenks. E como ele não traz isso, aí eu coloco aqui para você. E como você sugere que isso poderia ser feito na prática dele, trabalhando o letramento crítico a partir dos textos, né? Então fica aí uma sugestão também, se você quiser ampliar essas questões aqui, tá? Bom, e aí agora, lá na página 123, você coloca assim, é visível o interesse de Luiz quanto às questões sociais usando o exame como um fator potencial de mudanças. E aí eu fico pensando muito nisso, sabe, Rafael? Ele fala isso, né? Ah, o exame pode possibilitar essa mudança, tá. Mas veja, parece-me que o olhar dele para o social se limita a preparar o aluno para estar na universidade, meramente instrumentalizado, desconsiderando o potencial reflexivo e crítico de discussão dos textos nas aulas de espanhol. Então, a gente precisa ter muito cuidado também quando ele fala assim, da questão do social, a preocupação dele com o social. Mas o que é a preocupação dele com o social? Preparar o aluno para entrar na universidade? Mas sem, dentro da disciplina de espanhol, discutir questões muito mais amplas que ele poderia discutir a partir da habilidade de leitora sobre esses textos. Então, a própria preocupação social dele, eu acho que é uma questão que você pode analisar também. O que é essa preocupação social? Não estou dizendo que seja que não deva ser considerada. Acho que você pode considerar como você coloca. Não deixa de ser uma preocupação. Ou seja, se preocupar com que esses alunos eles entrem na universidade por acesso do exame. Né? Ok. Tá, mas assim, é só isso. E as outras discussões sociais que uma atividade de leitura, de letramento crítico poderiam propiciar dentro da aula de espanhol? Acho que tem tanta coisa que você pode... Sabe? E aí, Rafael, entra num ponto importante, que é o seguinte, né? O que às vezes... e aí muitos professores falam também, que é o seguinte,
E uma das crenças, né, do ensino de línguas lá, que às vezes o professor chega e fala para o aluno lá, você precisa estudar o espanhol, o inglês, no nosso caso, você precisa estudar o espanhol. Aí o aluno fala, por que eu preciso estudar espanhol na escola, professor? Para o seu futuro. Aí o garoto vai falar assim, legal. Está lá no sexto ano, no sétimo ano, bacana. Aí chega no primeiro ano para o seu futuro, tá? Legal, professor, bacana. Para o meu futuro. Tá, o garoto está pensando muitas vezes no futuro dele. Então, assim, sabe, ter essa perspectiva de estudar para o seu futuro, para entrar na universidade, o que a gente faz na educação básica? No ensino de línguas, na educação linguística? Sabe? Então, a gente precisa pensar muito nisso. Porque me parece que essa preocupação social dele está vinculada ao futuro do aluno. É uma preocupação social para entrar na universidade, para o futuro do aluno. Entendeu? Mas, assim, e ali? Nos 3 anos do ensino médio que você tem com esse aluno? Quantas questões você pode abordar de reflexão, de criticidade? Ou é só preparar ele para o exame lá? Aí sabe o que vai acontecer? Ele vai entrar na universidade, aí ele vai entender que a função da universidade é preparar ele para o mercado de trabalho. Porque é isso, sabe por quê? Porque a formação dele foi de preparação, não foi de questionar, não foi de ter criticidade. Porque o tempo todo foi a preparação. É a preparação para o PAS, é a preparação para o Enem. Entrou na universidade, é preparação para o mercado de trabalho. Sem pensar, sem questionar. É tudo preparação. Eu sou preparado para. A gente está formatando, a gente está treinando. Será que é isso, educação? Esse treinamento? Né? Essa formatação? Ou é uma reflexão? Então, assim, só para botar um questionamentozinho aí, para você pensar nessa questão, o que é esse social que ele traz? Tá? Que eu não desconsiderei, mas que eu acho que é muito além disso. Beleza? Senão a gente vai correr nas crenças lá de estou aprendendo para o meu futuro, professor. E às vezes o futuro, a gente está desconsiderando as necessidades lá da periferia de... Gente, esqueci o nome da cidade agora, mas de alguma cidade dessas que você pesquisou aí, que de Brasília, que são importantes, e enfim, está desconsiderando a realidade daquele estudante ali, tá? Então, assim, a gente... para pensar um pouco nisso também. Tá? E aí, acho que agora eu vou, assim, acho que não tenho certeza que eu vou para o caso Ana, para encerrar, tá? Minha fala aqui. E aí, a Ana, ela traz, você traz aqui, né, no segundo parágrafo, da questão do colégio, né, da rede, colégio militar, que ela atua, e você fala assim, o primeiro ponto que julgo importante para essa discussão é acerca dos materiais. Por ser uma rede pública mais nacional, a gestão preza pela uniformidade de materiais, vistas constantes transferências de alunos. Ah, aí, olha só, Rafael, o que você escreve aqui? Assim, os prejuízos na continuidade do ensino e da aprendizagem são minimizados por existir essa homogeneidade de planos, estruturas, usos e materiais. Aí eu falo aqui para você, Rafael, você considera isso positivo? É bom ter planos, estruturas e materiais homogêneos para todas as escolas, desconsiderando as especificidades e contexto de cada uma? Não, não. Eu acho que talvez eu tenha que, de fato, redigir essa parte, mas botando a minha concepção, porque isso daqui foi isso que ela defendia, né? Exato. Ela falou até na entrevista, acontece isso, isso, isso. Exato. Foi na tentativa de transcrever o que ela disse, mas não ficou claro que a minha opinião é contrária, mas eu concordo. Não isso, concordo. Mas quem está lendo, mas você está falando isso aqui para a gente. Uhum, a gente está na tua banca, mas quem for ler o seu texto não vai ter o tempo de te ouvir. Não, por isso que você tem que se posicionar, entendeu? Sim, porque ela coloca isso, e olha como ela coloca isso, como se fosse algo excelente. Uhum. O aluno ele vai sair de Brasília, vai estudar no Colégio Militar de Foz, e nem sei se tem, enfim. Mas vai continuar na página 37 do livro didático lá de espanhol. Olha que maravilha! Para a professora parece ser perfeito, né? Uhum. Não, acho que faltou assim né? Homogeniza-se. Então, assim, mas observa que ela vai construindo o discurso como se isso fosse ótimo. Uhum. Como se assim, dar continuidade a isso é excelente, ó, porque aí fica tudo igual. Né? Então, pensa lá e se posiciona bastante sobre isso. Acho válido, sim. Sobre essas questões, tá? Bom, e aí eu trago na página 124, aí que eu já falei antes, né? Que é preocupante, que ela fala que o currículo é montado com base no próprio material, e acho que é uma coisa que você precisa questionar mais na sua análise, né? Do currículo, aí eu falo assim, né, o currículo é construído
por duas formas de regulação aqui, a do material e a da pressão da sociedade, né? No caso do Paz, que ela falou que ele não trabalha muito com Paz e tal, mas que em algum momento tem uma pressão ali da sociedade, então tem que trabalhar algumas questões. Então, observe isso, né? Ou seja, existe uma pressão por conta de ter que trabalhar aquele exame em Brasília, essa especificidade, e a outra que é a do material didático. Então, você tem dois lados, uma pressão social de um exame, né, que existe na cidade, que você tem que fazer esse exame, e outro da questão do material didático para validar esse currículo dela. São dois pontos aí complicados, né? Então, parece que aqui na fala dela, currículo é igual ao material didático. Preocupante. E aqui, Rafael, lá na página 124 ainda, lá na última fala dela, que ela vai dizer que durante as aulas, normalmente nós seguimos o material didático, né? Como eu falei, que é dentro da abordagem comunicativa, entre aspas, que a gente sabe que não é, é aquele estrutural disfarçado de comunicativo, né? Embora a gente tente trabalhar as quatro habilidades. Bom, já vi que a escolha do material não se dá pelo PNLD, acredito que, né? Tá pelo exemplo que ela traz. E acho que essa fala dela é preocupante no sentido de ela colocar assim, a abordagem comunicativa como redentora, assim, como se fosse, né, uau, se eu conseguir trabalhar a abordagem comunicativa é muito, assim, é super e tal. Eu não estou aqui para, enfim, dizer que não se deve trabalhar. Eu acho que a abordagem comunicativa ela vai ter os seus contextos de uso. Tá? O que me preocupa é você chegar dentro de uma escola pública, né? E ela trabalhar a abordagem comunicativa no exemplo de material que ela vai apresentar, que é como comprar roupas lá e pagar em euros. Super, né? O contexto de todo mundo. É todo mundo pagar em euro. Se não fosse aqui na fronteira, né? Dar o exemplo do Guarani ou do peso argentino, ainda vai, né? Mas assim, né? Você está lá em Brasília, você vai entrar numa loja de Madrid e vai pagar em euros. Sabe? Então, assim, ela te coloca isso como atividade. Então, primeiro que não é um livro aprovado pelo PNLD, que eu acho que aí já tem um ponto importante, né, de ser focado, que ela não trabalha com um livro que é distribuído para as escolas públicas, né, que enfim, são livros para serem adotados, livros que trazem livros, né, nós temos nos últimos PNLDs livros muito bons, que trazem várias discussões importantes na área de língua espanhola, então ela não o livro que ela traz é um livro internacional, uma atividade de euro, de vá para uma loja para comprar, e eu falei assim, ó, é o que eu penso, né? Assim, não é que você não vá trabalhar com abordagem comunicativa, mas depende do contexto que você vai trabalhar, sabe? Então, assim, você pegar uma atividade dessa, que diálogo que ela faz com a realidade dela de Brasília, ali? Será que os alunos dela viajam lá para comprar na loja? Então, assim, eu acho que é isso. Entendeu? São essas reflexões, e aí ela coloca assim, mas o que me preocupa é isso, que ela coloca como, nossa, eu tento trabalhar abordagem comunicativa, muita gente trabalha estruturalismo, mas ela coloca esse comunicativo como se fosse algo super, tá? Então, assim, desconsiderando qualquer possibilidade, me parece aí, de trabalho com letramentos, ou de trabalho com letramento crítico, entendeu? Então, onde é que está essa perspectiva aí de um trabalho mais, né, de função social, de interação social, de tensionamentos de poder, de, né, não, ainda mais a loja que ela coloca lá, né, na atividade. Só do nome ali você já explora tanta coisa, tem tanto material que você pode colocar sobre aquele lugar ali, que você acha fácil na internet, assim, que dá uma aula de habilidade de leitura tão maravilhosa que eu fiquei olhando e falei assim, nossa, caramba. Então, assim, eu acho que são questionamentos aí que você pode trazer, reflexões, entendeu, Rafael? Super importantes, mas me preocupa muito, assim, eu fico, sabe, esse questionamento. Aí eu penso mesmo, assim, a formação desse professor, sabe? Essa professora, ela comenta lá que ela está fazendo, que ela fez um mestrado, que ela está fazendo um doutorado, e eu fico pensando nessas questões, sabe? E será que ela parou para refletir sobre o ensino dela dentro da escola pública? Sabe? Durante o mestrado dela, durante o doutorado, durante a graduação dela, será que ela entende mesmo que o máximo ali é trabalhar da abordagem comunicativa ali? Entende? Sabe? Que outras preocupações sociais? Não me parece que ela tem essas preocupações sociais dentro da fala dela. Entende? Então, assim, eu acho que são questões. Esse exemplo de atividade aqui, realmente, é isso, né? E ela te manda assim, como se fosse
né, uma superatividade, que ela faz umas questões, enfim. E aí ela faz uma fala aqui, né? Não, você coloca aqui lá na página, 129, né? Você coloca aqui assim, a reflexão que Ana traz é bastante importante. Certamente refletir deve ser uma prática rotineira na conduta dos professores. Ana expressa que seu objetivo é formar um cidadão crítico globalizado, não reprodutor de questões e marcações em gabaritos. Eu não sei, hein? Porque do jeito que ela apresenta ali essa atividade, eu estou tentando, onde é que tá, enfim, estou pensando o que, que ela considera como crítico, né? Aliás, eu acho que é uma outra reflexão que a gente precisa fazer academicamente, né? Porque acho que o termo crítico está muito em disputa aí também, né? Acho que são muito, né? A gente está muito em disputa do que é ser crítico. Então, assim, acho que é uma reflexão necessária que a gente precisa fazer, principalmente quem trabalha, né? A gente trabalha nessa perspectiva. O que a gente tem de por crítico? Me preocupou muito, porque ela pontuou, eu sou crítica, né? Eu trabalho cidadão globalizado e crítico. O que essa professora entende por ser crítico? O que essa concepção de crítico, gente, que está nessa fala aí? Né? Quais são esses imaginários, essas crenças do que para ela é ser crítico? O que é ser crítico para ela? É trabalhar com essa atividade ali do euro, da compra lá na loja? Né? É isso que é ser crítico? E para ela é um cidadão crítico, globalizado, e aí eu vejo muito na fala dela, quando ela fala da questão do né, preparo o cidadão globalizado, como essa crença está muito forte nos professores. Né? Do que a gente tem, a gente vê muito isso... principalmente aí no inglês, né? Inglês global, seja um cidadão global, né? Tempo atrás era a marca aí de uma franquia de idioma, cidadão global. O que é esse cidadão global? O que é esse global que a gente está pensando? Né? O que é esse global? É um global que reflete sobre desigualdade? É um global que reflete sobre espaços de poder dentro da língua, da linguagem? Como esses espaços eles são construídos? Será que é esse global? Ou será que é um global aprenda a língua para se comunicar? Né? Como meramente um instrumental de uma comunicação, como faz na abordagem comunicativa, sem maiores reflexões sociais. Então, eu acho que são palavras que hoje em dia estão muito em disputas. Né? A gente vê pessoas falando assim, eu sou crítica, aí você olha assim... Né? Enfim, então, vamos pensar assim, esse próprio conceito do que é ser crítico, do crítico que ela entende que é. Né? E aí eu até coloco aqui, Rafael, para você coloca crítico globalizado, e eu falei assim, ó, esse termo é bem discutível, tá? Dentro de um contexto de ensino de línguas. O que você, Rafael, entende por globalizado? Tá? Então, assim, cuidado para você, na tua análise, acabar não se apropriando de alguns discursos que os professores vão falando e usar isso na tua análise. Uhum. Ah, ela é crítica, ela prepara o cidadão globalizado. Não, questione isso. Questione o ser crítico dela. Junto com o que ela te apresenta da atividade. Não é porque ela diz que é crítica que você vai analisar e vai dizer que ela é crítica. Uhum. Ela pode falar um monte de coisa. Eu sou isso, eu sou aquilo, eu faço isso, eu faço aquilo. Mas você, Rafael, a partir da atividade que ela te manda, a partir da análise, do que você percebeu na entrevista, você entende, você como Rafael pesquisador, ali, professor, você entende que ela está sendo crítica? Então, você pode ser crítico ao posicionamento crítico dela. Entendeu? Uhum. É isso. E aí eu coloco aqui, ó, não entendo que ela seja, né? Você coloca aqui, a conduta da professora se nivela aos pensamentos de Leffa e Duarte, que propõe o ensino como instrumento de reflexão e mudança. Por inferências e interpretação de sua fala, Ana está bastante alinhada ao modelo crítico e pragmático. Eu acho que não está nada alinhada, acho que ela está muito distante disso, muito. Uhum. Não entendo que ela esteja nem pela fala, muito menos pela atividade que ela apresenta. Acho que ela está muito longe, muito, muito longe. E aí eu acho que que basicamente é isso, acho que eu já me estendi muito, muito. Depois eu vou te mandar a minha o que eu anotei aqui para você, tá, Rafael? Eu peço desculpas aí por eu ter me estendido, eu acho que eu falei demais aqui, mas assim, acabou, eu fiquei muito envolvido com o seu trabalho, com a análise ali, acho que muitas questões me movem como professor, principalmente de espanhol, né? E eu precisava falar tudo isso que eu falei para você, porque a sua pesquisa tem muito potencial, uma pesquisa muito. Né? Você é um pesquisador, um professor muito engajado. Então, assim, mais uma vez, eu quero te parabenizar pela excelente pesquisa que você traz, né? Parabéns para a Gladys também aí nesse processo, né? A gente sabe que muito da nossa pesquisa
muito fruto da orientação. Então, assim, parabéns. Você constrói o teu texto muito bem feito. Assim, as minhas contribuições são uma forma mesmo de provocação, de tentar instigar, porque acho que esse é o nosso papel aqui também da banca, e de propiciar essas suas reflexões aí para o doutorado. Eu acho que você tem um trabalho, se você quiser continuar seguindo nessa linha do doutorado, muito importante, que o principal que me fez refletir é sobre qual a importância dessa formação na universidade, que, ou seja, o que formação é essa na universidade, ou na pós-graduação dos professores, que muitas vezes é desconsiderada dentro da fala deles. Que eles vão lembrar lá do ensino médio, lá do Enem e tal, e essa formação na universidade, né? Influência nessa habilidade leitora do que eles pensam sobre o ensino. Isso muitas vezes não aparece na fala deles. Eu fiquei muito preocupado com essas questões, sabe? Eu acho que você pode ampliar muito isso aí numa pesquisa de doutorado, tá? Mas eu encerro por aqui. Obrigado mais uma vez, Rafael e Gladys, aí pelo convite, gente. Super obrigada, Valdinei. Eu acho que quando quando o Rafael pensou em começar essa pesquisa, eu acho que ele não tinha noção do tamanho da questão que ele estava mexendo, do tamanho do formigueiro, né? E mexer com avaliação é isso mesmo, né? A Miriam também tem dedicado anos aí à questão da avaliação. A avaliação, ela não é só ficar discutindo se é formativa ou somativa, você veja como ela mexe com questões importantíssimas, né? Ela vai se derivando, ela vai se embrenhando em questões super relevantes, né? E quando você trabalha com um exame de larga escala, é que a gente vê o tamanho do problema, né? O tamanho, como você disse, da normatização de certas coisas que ninguém para questionar. Então, quando o Rafael começou a fazer, as coisas foram aparecendo e olha quantas pontas que ficam e a gente não consegue fechar, porque são muitas pontas e não tem como fechar, porque mexe com questões sociais, com questões de crença, com questões de dinheiro, né? Questões de financiamento público, enfim, como essa fala que ele mencionou, né? De puxa uma pena, sai uma galinha, não é minha, é do falecido ministro Teori Zavascki, que falava isso com relação à Lava Jato, não sei se vocês se lembram, né? E eu acho essa fala perfeita quando a gente fala de avaliação, né? E principalmente quando a gente está falando de exame de larga escala e efeito retroativo, porque são muitas questões, né? Então, eu te agradeço muito pelas provocações, acho que foram muito boas, trazem realmente luzes para as portinhas que ficaram abertas e a gente não consegue fechar, porque senão o trabalho não vai ter fim, né? Mas fica, assim, muito importante esse registro, é muito importante a gente pensar nessas questões, sim, e aprofundar, né? Quanto ao foco no espanhol, eu vou acho que fazer uma meia-culpa aqui. Eu acho que a gente estava tão envolvido no trabalho e o espanhol estava tão presente que a gente esqueceu de marcar o espanhol no texto, né? E você tem toda a razão, a gente tem que colocar mais. Mas era tão assim, né? A gente estava tão envolvido que a gente não escrevia espanhol em todo lugar, né, Rafael? Eu estava meio que... Era óbvio para a gente acabou... E às vezes você tem que afirmar o óbvio, né? Então a gente realmente foi... Foi porque a gente não viu assim, a falta do espanhol, porque estava em tudo para a gente, né? Mas é tranquilo, acho que você faz muito bem de apontar isso. E uma coisa que eu queria também lembrar você, Valdinei, você deve ter lembrado, isso é uma questão, uma problemática desse exame PAES, que eu acredito que ainda seja assim, não sei se mudaram, porque a gente não consegue ter muitas informações sobre o processo de elaboração desse exame, é que os mesmos textos, os mesmos itens são preparados nas três línguas, que é inglês, francês e espanhol, a cara da Miriam. Pois é, então isso em si, né, Miriam, já é um problema, porque você tira um texto do seu suporte natural, né, um gênero textual do seu suporte natural, põe numa prova e ainda você traduz em línguas a qual ele não pertence, para o aluno fazer uma prova. Então, veja o tamanho. Só isso já dá um texto, já dá um artigo, né? Porque é uma questão problemática. Você mexe com a autenticidade do texto, né? Enfim, essa é uma questão que o Rafael nem entrou. Eu falei para ele, não vamos entrar nessa seara, porque é uma seara complicada, mas, para mim, é uma questão seríssima dentro da elaboração
e traz problemas de efeito refrativo também, né? Só para comentar, então, te agradeço de novo muito. Eu vou passar então a palavra para a professora Miriam. Miriam, o microfone é seu. Gladys, eu tenho quanto tempo? 30 ou 40 minutos? Não estou te ouvindo. Desculpa, eu não contei o tempo do Valdinei, né? Deixei à vontade. Mas fique à vontade, 30, 40 minutos, quanto você achar necessário. Vou pedir uma gentileza, então. Quando chegar aos 30 minutos, no bate-papo público, você falou, chegou aos 30, para eu monitorar minha fala. Eu acho que o Ricardo colocou um reloginho aí na tela, em cima, do seu lado direito. Ah, é verdade. Isso. Então, nossa, também você pode monitorar. Se fosse cobra, tá bom. Tá, eu agradeço, né? Esse é o super Ricardo aqui atuando. Nossa, que legal. Essa função eu não conhecia do BBB e eu usava todo dia. Então, primeiramente, agradeço mais uma vez pelo convite. É uma honra fechar a minha vida acadêmica com você. Né? E assim, eu só quero agradecer o Rafael pelo convite, a Gladys, mas agradeci muito a Gladys, assim, porque eu conheço ela há muitos anos, né? E assim, a avaliação esteve nas nossas vidas, assim, desde o começo, né? E nós estudamos juntas e participamos de congressos juntas. E assim, eu fico muito, muito feliz e lisonjeada de ter a colega que ajudou a fundar the Latin American Association of Testing and Assessment, LAALTA, que, assim, era um sonho impossível. E a Gladys, com outros colegas, fizeram a dream come true, né? Um sonho ser realizado. Eu congratulo por isso. E, assim, você merece meu maior respeito por isso, porque realmente você está fazendo a diferença, né? Não só para a América Latina, para o país, né? Então, eu tenho só a agradecer, né? E espero que os alunos que estejam aqui assistindo coloquem lenha nesse forno, né? Ajuda a professora Gladys a construir essa associação e a melhorar o ensino nas licenciaturas, o ensino, letramentos em avaliação, porque ele é deliciosamente amador no país. E, infelizmente, ele é tristemente amador nas licenciaturas. Então, não se pode culpar os professores de ensino fundamental e médio por um problema do ensino superior, tá? Aliás, aguardo em 2022, eu e a Ana Valéria Gutsch vamos publicar, não no Brasil, que ninguém vai querer publicar aqui, um artigo sobre licenciaturas no Brasil, licenciaturas em línguas estrangeiras no Brasil. E aí a gente vai realmente mostrar o efeito dominó, porque se critica o ensino fundamental e médio, mas é o efeito dominó, é o superior que está errado, que tem um monte de lacunas e que você bate no dominó, vai tac, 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 tac. Então, assim, é a academia em questionamento. Então, aguardem e leiam, porque é assim que a gente começa, né, a reconstruir, desconstruir e reconstruir. Antes de começar a minha fala, então, parabéns, Gladys, eu fico muito emocionada de ver você à frente de tudo isso, morro de orgulho de ver tudo isso. Antes de começar, eu vou falar rapidamente sobre efeito retroativo, porque o conceito efeito retroativo não é um conceito cartesiano de tudo ou nada, de certo, de errado, do sim ou do não. É um conceito muito delicado de você estudar e lidar com esse conceito nas análises, porque eles não é tão claro quando você pega amostras ou dados para analisar. Então, um exame, eu vou pegar um exemplo que, para mim, é um exame muito bem feito, que é o exame da Unicamp, né? Pelo menos de língua inglesa, eu ponho a mão no fogo porque eu analiso os exames, né? Eu faço análise desses exames. E, para mim, é o melhor.
apesar da Unicamp ter um exame de primeira linha, de ponta, isso não quer dizer que o ensino que o precede, com efeito retroativo, será positivo. Porque isso vai depender da escola, né, das exigências de uma escola, vide a professora da escola militar, não é? Vai exigir, vai depender do poder socioeconômico que o Rafael muito bem apontou. E interessante, Rafael, que o seu trabalho, eu leio muitos trabalhos sobre efeitos retroativos, e eu acho que você deveria continuar nessa área do poder socioeconômico, porque ele é pouco explorado nas pesquisas do Brasil, e é um país com muitas diferenças de classe social, né? Então, eu acho que você deveria continuar, porque vai depender disso. Então, um bom exame não necessariamente vai fazer com que a aula seja boa. E um exame ruim não garante que aquela aula também vai ser ruim. Tudo vai depender do background do professor. Um bom professor, um professor que sabe o que está fazendo, independe do material, ele pode até usar um material internacional, como o professor Waldinei citou, ele pode pegar eu fui obrigada a usar livros internacionais por muitos anos, mas eu aprendi a olhar para o material com diferenças, né? Vou dar só um exemplo prático. Tinha uma época que Interchange, a minha colega Gladys vai lembrar, porque era uma febre e a gente tinha que... deixa eu só desligar uma coisa aqui que está bipando aqui. Usar. E tem um capítulo que é Going To, futuro, Going To. E tem uma foto de um negro com beca e uma orientalzinha com beca. E aí o diálogo rola ao lado, né? Então, a oriental... What are you going to do after graduation? O que você vai fazer depois de se graduar? Aí a japonesinha fala assim, a oriental, né? Eu arrumei emprego na Califórnia, vou me casar e vou mudar para a Califórnia. E você, o que você vai fazer? Aí o menino negro fala assim, I'm unemployed, I'm on welfare. Então, vou traduzir. Eu estou vivendo de Bolsa Família, estou desempregado. Aquilo me... Aí eu falei, para, em língua inglesa, eu falei, what's the matter? What's wrong with this dialogue? O que está errado com esse diálogo? E aí nós começamos todo um discurso sobre racismo estrutural em cima de um livro internacional chamado Interchange. Fora as duas vezes que eu, indignada, mandei carta para os editores escrachando, entendeu? E eles pedem desculpas, às vezes, eles sempre mudam nas outras edições, né? Mas, assim, é o nosso papel. Então, o efeito retroativo, a maneira como um professor vai trabalhar um exame na sala de aula, uma abordagem, um material, vai depender única e exclusivamente da habilidade que esse professor tem de encarar a sua sala de aula, de encarar seus alunos, entendeu? Então, por isso que a gente tem que tomar cuidado quando fala sobre o efeito retroativo, porque não é cartesiano. Você pode pegar uma prova muito mal feita, e dá uma excelente aula com aquele item, inclusive mostrando as fraquezas e as incoerências daquele item, que é muito legal você fazer isso, tá bom? Então, só um minutinho. Manhã. Desculpa, eu estou na casa da minha mãe, desculpa. My mom is sick. I'm sorry. Então, assim, eu fico muito feliz em ver esse trabalho científico na área de letramentos em avaliação.
Para mim, assim, é imprescindível que esses trabalhos sejam feitos, né, na área de linguística aplicada, que precisa ser muito explorada e muito difundida e transformadas em disciplinas e licenciaturas e né, fazer uma diferença. O Rafael mostra bastante pertinência, interesse e a importância do cenário, né, do PARS em Brasília, né? A pesquisa foi muito bem organizada e muito bem conduzida. Parabéns pela toda a estruturação do arcabouço, está muito bem feito. Referência teórica atual, metodologia escolhida, com uma crítica que eu vou fazer, só uma criticazinha assim, né? É o resultado interessante, então, parabéns, professora Gladys e Rafael. Rafael, nunca se entrega nenhum trabalho acadêmico sem revisão de língua, tá? Isso eu e a professora Gladys, nós trocamos, quando a gente vai, antes de mandar para publicação, antes de mandar para submissão, um lê o trabalho do outro, um dá sugestões de língua, de conteúdo. A gente jamais manda nenhum trabalho para submissão sem uma criteriosa revisão de língua portuguesa, tá? É um trabalho bem feito, então, deixa ele lindo. Então, manda ou paga um revisor ou manda para dois colegas seus competentes para realmente... Eu mandei para a Gladys, eu transformei em Word o teu arquivo, ele está meio sem formato, a formatação correta. Eu fiz muitas correções de português, então a Kátia, minhas correções, algumas, veja se estão pertinentes, se é isso mesmo, mas mesmo com as minhas correções, eu não fiz tudo porque eu estava mais interessada no conteúdo. Então, e também fiz sugestões no abstract. Então, dá uma olhadinha lá, tá bom? Só um minutinho aqui. Tem muita coisa que eu não vou comentar que está no relatório que eu entreguei, tá? Então, coisas de formatação, de língua, está tudo lá, dá uma olhada. Pronto, ponto. Aqui a gente vai, né? Evite apudes. APUD, quando que a gente usa APUD, Rafael? A gente só usa APUD quando a obra é única, só tem um, por exemplo, já aconteceu comigo, só tem um exemplar no país e eu não tinha acesso, né? Quando a obra é facilmente encontrada, leia, beba da fonte. Por quê? Porque você pode dar uma interpretação diferente da pessoa que fez o que citou. Né? São cenários diferentes, momentos históricos diferentes. Então, a minha sugestão é que você pegue todos os teus apudes, procure o original, veja se aquele trecho que você fez apude é o que você realmente acha coerente e cite o original. No doutorado, pelo amor de Deus, não põe apude em doutorado. Você dá uns palmada, tá bom? Então, assim... Só use a APUD para realmente textos raros, textos não encontrados nas plataformas digitais ou físicas. Tá? Você precisa escolher se você vai narrar a sua dissertação em primeira pessoa, na voz passiva, terceira pessoa do plural, você precisa escolher, porque está uma coxa de retalho. Tá? Então, escolha e narre em uma para ficar adequado ao gênero. Na fundamentação teórica. Concordo plenamente com você na página 24. Por vezes, o termo crítico é usado sem o entendimento real do conceito. Concordo. O professor Valdinei também falou a mesma coisa. Concordo, concordo, concordo. Existem misconceptions, concepções ingênuas do que é ser crítico. E eu vou dar um exemplo. Mesmo no OSENS, né, nas orientações curriculares para o ensino médio, ele diz assim na língua estrangeira, para você trabalhar textos que remetem à crítica, né? Então, textos sobre racismo, etnias, textos sobre questões, né? Para você gerar debates, certo? Isso não garante que a aula vai ser crítica. Escolher um texto que fale sobre etnia, sobre racismo, sobre gênero, não garante que a aula vai ser uma boa aula crítica, porque isso depende do background, da visão do professor. Né?
E na língua estrangeira, pelo menos na língua inglesa, eu falo pela língua inglesa, isso não vai garantir que o aluno aprenda a língua. Ponto. Não aprende. Eu dou aula 40 anos e não dou aula um ano vezes 40, como algumas professoras fazem. Elas preparam aula um ano e repetem aquilo durante 40 anos. Não. Eu fui ressignificando na minha carreira de 40 anos. E digo que você pode ensinar a língua, mas é a sua visão, é como você vê aquele material, é como você mostra aquilo e interage com aquele material com os seus alunos, né? Então, eu acho que é temeroso você só levar textos que falem sobre algum tema mais polêmico que precisa ser disseminado, porque, na verdade, isso tem que ser transversal a tudo que você faz, a todo e qualquer material que você leva para a sala de aula, inclusive os textos do PAS, né? Então, você pode pegar um texto que, a priori, é um texto não crítico, né? E, dependendo de como você trabalhar, você transforma aquilo num debate bacana, num material legal. Então, assim, não depende do material, depende da visão do professor e como ele conduz isso, não é? Então, sim, você consegue, sim, trabalhar qualquer material, inclusive, por exemplo, eu estava ouvindo o professor Valdinei falar sobre o material de Imadri, né? Aí eu falo, na Imadri é assim, mas como é que é na Bolívia? Né? Vamos fazer uma pesquisa? Como é que é no Paraguai? Eu adorei ele falar Guarani, né, professor? Eu falei, nossa, que legal! Né? Então, assim, você pode pegar esse material espanhol e falar assim, tá, e na América Latina? Então, assim, não é o livro, é o que, que você faz com ele da sala de aula. Alunos, vão descobrir para nós, vamos descobrir juntos, né, como é que é. Aí eu fiquei empolgadíssima, professor Valdinei. Falei, dá para fazer uma coisa muito legal aí, né? Você utilizou o termo teste, prova e avaliação como sinônimo. Eu colocaria, da primeira vez que você usa esse termo, o teste, pelo menos, coloca uma nota de rodapé explicando isso. Porque, na verdade, dependendo da literatura que você utilizar, eles têm conceitos diferentes. Tá? Como você usou interchangeably, deixa isso explícito na nota de rodapé para a pessoa que lê e fala assim, ah, tá bom, ele está... Teste, avaliação e prova é a mesma coisa, que significa isso, segundo fulano. Escolha e coloque. Deixa eu ver, fundamentação teórica. Aqui. Na página 27 e 28, você fala assim, ó, defende Duarte e IFA a necessidade de promover reflexão sobre temas e questões pertinentes aos seus alunos, tais como raça, etnia, sexualidade, nacionalidade, sexo, desigualdade social, por meio da concepção de política, né? Na minha opinião, esse tema deve acontecer transversalmente enquanto você trabalha qualquer outro conteúdo linguístico, seja uma função linguística, como na abordagem comunicativa orientada em ações, seja numa abordagem interacionista sociodiscursiva, seja numa abordagem com prática social ou da teoria da, cultural e social histórica vygotskiana. Então, realmente vai depender o que, que você... Miriam, seu microfone fechou. Desculpa, gente. Obrigada por ter avisado. Na página 28, quando você fala Luke e Freebody protestam contra a rigidez da tradição e em separar os processos por nível de hierarquia, por nível e hierarquicamente, como uma construção do mais simples para o mais complexo, que é uma crítica atual de todos os meus colegas da academia, e que eu me permito a discordar, e vou explicar o porquê, né? Quando você discorda, quando você prega contra a hierarquização de conhecimento, você vai contra a concepção vygotskiana de I mais um, da zona do desenvolvimento proximal, porque o que é o I mais um? É você partir de alguma coisa que ele sabe, já sabe, e acrescenta algo novo, que esteja dentro de um campo de conhecimento que ele consiga... que seja compreensível. Vou dar um exemplo. Eu sou péssima em matemática.
né? Se você fosse me ensinar hoje derivada, integral e derivada, eu não ia aprender mesmo. Por quê? Porque tem outros conhecimentos anterior à derivada que eu preciso conhecer e não conheço. Então, eu discordo, né, dessa não hierarquização. O scaffolding de Vygotsky nada mais é do que isso. O scaffolding, a escadinha, de você partir de alguma coisa que ele conhece e vai guiando, né, o conhecimento desse aluno a partir de alguma coisa que já é conhecido e acrescentando, não fugindo totalmente da área do que é ensinável, do que é aprendido. Tá? Professora, só desculpa te dar uma impressão, Adem. Talvez eu não sei se eu tenha entendido a teoria de Ludwig-Boring incorreto, mas eu, pelo menos o meu raciocínio foi que ele horizontaliza esse conteúdo, mas querendo ou não, essa forma vira hierarquizada na sequência de conteúdo. Vou dar um exemplo. O professor Rodney vai entender mais ou menos. No nível E1, a gente trabalha com conteúdo de artigos determinados, por exemplo. Ele, lá, las, los, beleza. Só que meu aluno, ele faz um paralelo do português. Então, ele vai falar, professor, por que eu não posso falar lotico? O artigo lo, no espanhol, é um artigo neutro. Mas ele pode ter outras funções que são complexas e que, de fato, exigem conteúdos antes. Certo? Mas é a necessidade do meu aluno saber por que ele não pode usar o lo agora, apesar do conteúdo ser do nível E3, por exemplo, A2. Né? Ah, entendi. Aí, o que acontece? Eu falo, horizontalizo primeiro no seguinte. Aluno, você não pode usar o lo com substantivo masculino singular, porque aí você tem um determinado que a gente está aprendendo agora. Então, no próximo nível, ele vai com o conteúdo de eu não posso usar o lo com artigo com substantivo masculino singular. Mas, no próximo nível, vem a hierarquia. Por quê? Eu já sei que eu não posso aprender, ou que eu não posso usar o lo como um artigo determinado. Mas o que mais que eu vou saber? Agora eu vou saber que o lo eu vou usar dentro de uma estrutura com uso de um adjetivo, por exemplo. Com uso de uma oração subordinada, por exemplo. Então, eu tenho um conhecimento prévio, horizontalizado, mas depois eu vou ter um conhecimento profundizado na hierarquia, que aí entra em Vygotsky. E foi o aluno que te pediu, né, a explicação. Exato, exato. Entendeu? E aí, quando eu deixo de falar, não, por exemplo, aprende primeiro isso aqui para depois, no próximo nível, não tem como, porque é a necessidade dele. Não, mas isso é o I mais um de Vygotsky. É parte do aluno, né? Uhum. Do querer dele saber, entendeu? Então, eu acho interessante esse debate e tem bastante espaço para esse debate mesmo, né? Mas é retórico a minha fala aqui, né? Não é uma crítica, né? Aqui, na página 29, você fala assim, não é intenção invalidar os testes, claro, mas elucidar se, de fato, um teste de larga escala pode ser um elemento potencial para a construção da criticidade. Pode. Depende do professor. Depende de como esse professor trabalha esse material. Um professor bom pega qualquer tipo de material e faz uma boa aula. Um professor medíocre pode pegar o melhor texto crítico e dar uma aula medíocre. Não é o material em si. É como o professor conduz isso. Na minha opinião, tá? Que eu vou contra bastante colegas meus, né? Só um pouquinho aqui. Página 55, você fala assim, modelo de leitura. Eu não sei se foi proposital, e aí eu quero que você me responda. Você falou sobre modelos bottom-up and top-down, ascendente e descendente, mas não falou do terceiro, que é o processo interativo, interactive approach. Porque o que é o interactive approach? É o professor que tem a habilidade de trabalhar, era só um pouquinho, de trabalhar as habilidades de estudo de Lea Street, que são as partes mais mecânica da língua, né? Com a parte do conhecimento do aluno. Ele faz essa interactive approach,
nada mais é do que interagir, mostrar por que, que aqui é um pretérito perfeito, por que, que ele usou isso? Porque ele quis dar esse sentido semântico, ou esse sentido metafórico, você entendeu? Então, assim, eu não entendi por que, que você não usou o terceiro, que você pode usar do Jack Richards, né? Se você, ou de outro autor que fala sobre as três, bottom-up, top-down e interactive, né? Eu acrescentaria essa parte, porque ele faz parte, é a trilogia, né, da leitura. Né? Na página 66, o objetivo específico, eu ousei te dar uma sugestão. No teu objetivo específico, eu fiz assim, ó, se há efeito retroativo do PARS no ensino de habilidade leitora, vírgula, como ele se manifesta no ensino que o precede? Porque você parte do pressuposto que há. Uhum. Você não pode partir do pressuposto que há. Porque pode não haver. Né? Então, eu ousei, desculpa, depois conversa com a professora Gladys e vê se é pertinente essa pequena troca para realmente né, se blindar. Né? Página 75. Após esse processo, foi solicitado ao professor, no mínimo, uma atividade usual em uma prática cotidiana didática relacionada à habilidade leitora. As atividades foram enviadas por e-mail. Logo após a entrevista, a transcrição foi feita através... Tá. Foi solicitado o quê, na verdade? Que eles enviassem as atividades para você? Exato. Uhum. Tá. Então, acho que é legal especificar isso no texto. Exigir, né? Melhor aqui, né? Tá bom. Então, aí é uma crítica minha agora, tá bom? Como uhum. você... assim, eu entendo que no mestrado você só tem 2 anos. É um recorte pequenininho de uma pesquisa. O que você fez já está bom, mas eu vou falar isso para que os teus colegas que estão na construção não cometam o mesmo erro. Quando você faz pesquisa de efeito retroativo, você tem que observar a aula. Sabe por que, que você tem que observar a aula? Porque você fez generalizações, e eu vou apontar algumas, que são frágeis, porque você não assistiu aula. Tá? Como você pode fazer inferência sobre o ensino, ensino crítico? Né? Modelo de leitura, como é que você consegue inferir um modelo de leitura só baseado na atividade que ele te enviou? Porque, veja bem, eu posso pegar um texto fraquinho e na aula... Na aula, eu posso escancarar aquele texto, eu posso trabalhar o modelo ascendente, eu posso trabalhar o descendente, eu posso trabalhar com os alunos uma visão crítica daquilo. Então, você fazer inferência de ensino crítico e de ensino de modelo sem assistir a aula do professor, fragiliza a tua análise. Porque uma coisa é você ter um papel com atividade aqui. A outra coisa é ver aquele professor trabalhar na sala de aula com aquele papel. Você entende? Então, você tem que tomar cuidado. No doutorado, assista a aula. Tá? E outra coisa, na análise de documentos que você fez, a única análise de documentos, veja se eu estou errada, foi analisar as atividades que você pediu. Foi isso? Isso. Aí tá. Alguns professores usavam a prova como atividade, então entrou como um documento da atividade. Tá. Seria isso aí. Tá. E você pediu uma ou duas atividades pro professor? Eu pedi que ele mandasse as atividades que ele tivesse. Aí alguns mandaram, não tem atividade, pegar as provas de tal ano, tal ano, tal ano. Outros professores mandaram essas atividades. A Ana, no caso, mandou as atividades que ela tinha. Quantas atividades você trabalhou? Duas. Eu pedi pela então, como é que você vai fazer inferência de um ensino crítico e de modelo de leitura com 2 atividades. Entendeu o que eu quero dizer? Uhum. Professor, nossa, a aula, sim, é muito grande, né? O objetivo era pegar a aula, né? A gente tinha, no primeiro plano, nosso objetivo era, de fato, observar as aulas. Até triangular. Pandemia.
Exato, triangular. A gente ia fazer uma triangulação, uma aula, observação de aula, entrevista e questionário, que era o que os grandes estudos de efeito retroativo fazem dentro dessa triangulação. Só que na pandemia, as aulas paralisaram. E aí eu comecei a coletar os dados, e aí paralisou. Uhum. Então, ponha isso na tua análise. Ponha isso. Fala assim. Mas eu reconheço a fragilidade. Eu reconheço. Você entendeu? É muito perigoso você falar que o professor não é crítico. Uhum. É sem assistir aula, de fato. Você pode ser injusto com o professor. Entendeu? E injusto com a tua pesquisa. Uhum. Né? A sugestão seria abrir uma sessão para falar disso? Sim. Tá. Sim. E modalizar. Eu vou te mostrar, modalizar algumas críticas, sem dúvida alguma, porque elas facilmente poderão ser derrubadas. Você podia ter pedido o plano de ensino deles para triangular com as atividades. É uma boa proposta, professora, mas pela experiência do TCC na mesma linha, não é, apesar de legal, de ser um dispositivo legal, né, de ser peticionado isso, e os professores terem que fazer, é quase que o top pedir um plano de aula, porque nenhum faz. Eu sei. Isso daí quando fazem, copiam. Exato, e aí você perde um pouco, sabe? Um faz, outro não faz, o outro é copiado, e aí você fica... Mas é legal, é isso que você tem que mostrar, é isso que o pesquisador tem que mostrar. Na minha tese de doutorado, eu peguei os planos de ensino, o professor pegava o sumário do livro e copiava o sumário do livro. O professor desconhecia o gênero, o plano de aula. Isso é pesquisa, isso é informação importante. Porque se você divulga isso, as pessoas vão começar a se questionar o que é o gênero, o plano de aula, entendeu? Uhum. Tá. Então, mas isso é para o teu doutorado, tá? Eu fiquei com uma peninha que na página 100 você fez questionário para 29 professores e descartou. Ai, que vontade de ver o que aqueles professores pensavam. Eu fiquei, não dá tempo, mas assim, foi uma judieira você ter desperdiçado tudo, porque você podia fazer uma análise geral daquele grupo de 29, e depois, na arguição dos quatro, que você, dos casos, né, fala, olha, tá vendo, vai ao encontro do grande grupo, ou vai contrário ao grande grupo, sabe? Ai, que peninha. Eu falei, nossa, ele teve o trabalho todo, né? Podia ter utilizado, né? Não para essa vez, mas assim, não desperdice. Tudo que você, todo dado gerado não deve ser desperdiçado, sabe? É muito legal. Na página 101, você fala assim, tais resultados despertaram interesse posto à existência de uma sutil incoerência. Aqui eu disse de novo, né? Você poderia assistir um mês de aula para observar esse ponto, né? Para tirar sua dúvida, se realmente era isso que você imaginava. Né? Adorei seus quadros. Parabéns pelos quadros. Os quadros, eles sintetizavam, né, o teu pensamento. Então, para mim, que sou uma pessoa bastante visual, adorei, porque assim, tá aqui, ó. Adorei. Ficou muito didático, teus quadros ficaram muito didáticos. Só sugeria que, sabe aquele quadro que você põe a carinha dos professores? Uhum. Você coloca forte e fraco e depois coloca fraco no meio, né? Não seria moderado no meio? Porque essa professora, ela não despreza totalmente, mas também não utiliza totalmente os textos do Paz. Então, eu não sei se... A senhora fala do caso Rafaela. Isso. Uhum. Isso. Sim. Eu não sei se moderado seria a melhor nomenclatura para aquele quadrado. A gente teve essa discussão. Eu e a professora Gladys discutimos essa parte. A gente uma hora falava, não, isso é forte. Não, isso é fraco. Não, tá... Porque era tão multifacetado, mas o que acontecia, pelo menos na minha leitura, eu não encontrei apoio teórico da categoria moderada. Ah, mas você... Pode. Aí eu não, nessa... isso aqui é mestrado, não é TCC. Não, você fala assim, olha, você faz uma contribuição teórica, olha que lindo. Você fala assim,
eu, Rafael, baseado nesses dados, tal, considero que há um intermediário entre o fraco e o forte, que é o moderado. Cara, um mestrando dando uma contribuição teórica. Tira o chapéu, parabéns. Você pode. Tá? A nossa dúvida ficou meio nessa de encontrar um apoio teórico, né, da categoria moderada. Como nas minhas leituras eu não tinha encontrado, fiquei nessa dúvida se eu poderia ou não, mas não, me dando esse aval... Sim, é só embasar a tua contribuição nos dados que você obteve. Tá. Aí você está safe ground, no chão seguro. Tá. Entendeu? Beleza. Aí fica bonito, né? A contribuição Beleza. Muito boa. Só um pouquinho. Todo o resto da minha crítica é embasada da falta de observação de sala de aula, né? Não é necessário compreender as entrelinhas do texto, tampouco relacioná-las a fatos do mundo externo para criar novos conhecimentos, interpretações e mudanças. Muito perigoso afirmar isso se você realmente não assistiu a aula, você não viu o que ela fez com aquele texto, ou ele, né? Na página 114, você tem assim, apesar de existirem prós para essa prática, existem também contras. É pouco provável que se desenvolvam as habilidades desenvolvidas no CIL na conjuntura de escola regular pelo tempo, pela estrutura, pela metodologia, pelo meio ambiente. O que, que você quis dizer aqui? Me explica. Que o contexto de CIL e o contexto de escola regular são contextos totalmente diferentes. E aí é pouco provável, não quer dizer que não aconteça, mas é pouco provável que na escola regular, pela estrutura, pelo ambiente, pela metodologia, pela proposta, se consiga desenvolver as habilidades que se desenvolvem no CIL. Sou contra. Sabe por quê? Depende. Você entende? É uma visão determinista. Eu morro, eu sempre, eu dei aula na licenciatura, na graduação e na pós, mas nunca deixei de dar aula no ensino médio, tá? Foi uma escolha minha. Na UTFPR, eu terminei a última turma do técnico, eu fui com eles até phase out, acabou, mas eu fiz questão de ir com eles até o final. E foi maravilhoso. Por quê? Se você entrar no meu Facebook e no meu Instagram e ver as mensagens que os meus ex-alunos deixaram, que moram no Canadá, na Áustria, na Austrália, você vai ver. Eu ensino a falar, eu ensino a compreender, eu ensino a ler, eu ensino a escrever, eu mostro um outro mundo a partir do nosso mundo. Entendeu? Então, assim, contra tudo e todos, que trabalhar na academia não é fácil, né? Você tem que ter nervos de aço para ficar na academia, né? Eu consegui centenas de alunos fluentes na língua, críticos, sabe? Então, assim, Miriam, mas você utilizava conhecimentos que você aprendeu na Associação Alumni de São Paulo, que é um instituto de língua. Usava. Eu usava só isso? Meus alunos terminavam o ensino médio lendo Animal Farm, A Revolução dos Bichos, no original. Vocês entenderam? É óbvio que eu passei por What Would You Like to Eat? What Would You Like to Drink? Preço. Passei por tudo isso. Mas toda vez que a gente trabalhava em cima disso, a gente via... Tem umas imagens de um fotógrafo. E eu até posso depois compartilhar com vocês. Ele tira, por exemplo, uma família alemã, papai, mamãe, filho, filha, tudo que eles consomem na semana. Tá tipo assim, $450 semana e aquela comida, né? Aí depois vai mudando, né? Tem Brasil, tem Venezuela, tem a Congo. E aí, assim, a configuração familiar muda, a comida muda. Chega assim no Congo de 50 centavos semana que eles gastam em comida, só para você ter uma ideia. Quando que eu dou essas fotos para eles debaterem? Depois que eu ensinei família, depois que eu ensinei parts of the house,
depois que eu ensinei comida, depois que eu ensinei, eles sabem tudo isso no inglês, aí eu pego e vum, e eu sou muito sacana, né? Porque eu começo com os países ricos, né? Ah, papai, mamãe, filhinho, a configuração clássica de família, né? Aí a gente começa, aí depois eles começam a ver outras configurações familiares, aí eles começam a ver pobreza, nossa, e sai um monte, a gente fica assim, muito tempo conversando sobre aquelas fotos, você entende? Então, assim, não pode ter uma visão determinista. Eu odeio os meus colegas que falam que não se ensina a falar e a compreender no ensino público. Eu odeio. Eu, em 40 anos, mostrei o contrário. E isso depende de vontade política, ideológica. E eu queria entender, principalmente dos meus colegas que se dizem de esquerda, por que que eles fazem isso no ensino público? Porque os ricos estão aprendendo língua estrangeira na própria escola agora. Antigamente, eles iam para centros de línguas, né? Agora, a própria escola é bilíngue. Então, eles contribuem para a exclusão. Let's get back. Professor, só interrompendo um pouco a senhora. Eu concordo com a senhora. Esse seria o cenário ideal mesmo de se ensinar a ler, escrever, falar. Eu acho que isso aí é trivial. Se você está lá para ensinar, isso tem que acontecer, de fato. Só que nessa parte aqui, quando eu uso pouco provável, não sei se talvez eu tenha que escolher uma forma mais modalizada. Modaliza. Isso, mas é porque eu digo que é pouco provável. Pode ocorrer, com certeza, como parabenizo o caso que a senhora conseguiu. Mas o pouco provável, não sei se ele determina. Talvez ele limite muito o pouco. Porque é uma realidade que a gente vive. Por exemplo, em Brasília... Eu não sei. Você fez pesquisa para ver? Ainda não, mas então, vive essa realidade, entende? Não, você é a sua realidade, Rafael. Uhum. Você não sabe o que está acontecendo nas aulas do país. Você entende o perigo? Uhum. A gente só pode afirmar alguma coisa baseada em fatos, baseada em coleta de dados, baseada em análises consistentes. Tá, eu posso modalizar isso aqui. Você entendeu? Eu não era determinar, mas eu posso... É, modaliza. Tá. Eu estou... Rapidinho aqui, já vou encerrar. Só um pouquinho. Tá. Eu vou pedir para você, na medida do possível, revisar o teu texto no sentido... É um puxão de orelha, tá? Mas é um puxão de orelha de... Legal. Não é um puxão de orelha de ficar vermelho. É assim, ó. Rafael, nós professores, no país, neste país, somos relegados a tudo. Nós somos judiados pelo governo federal, pelo estadual, pelo municipal. São os pais enchendo a paciência, são alguns alunos que não entendem a nossa proposta, são colegas de trabalho críticos. A gente não tem apoio de nada. Na inclusão, o problema é nosso. Tudo é problema nosso. Então, assim, nós já temos problemas demais, nós já temos muita gente denegrindo a nossa imagem enquanto professor. Tanto é que no Brasil, se você fala que você é professor de ensino fundamental ou infantil, a pessoa fala... Né? Aquele preconceito, né? Nossa, né? Ah, professor universitário, nossa. Começa aí, né? O preconceito começa aí. Né? O professor de ensino infantil é tão importante quanto o ensino do professor universitário, né? Então, quando você fala assim, olha, principalmente quando você fala da Rafaela, incoerência, isso é uma incoerência, aquilo me doeu na alma. Me doeu na alma. Por quê? Porque primeiro você não assistiu a aula dela para realmente dizer que foi incoerente. Né? Então, uma pessoa pode te falsear a tua análise. Segundo, ela está fazendo o melhor que pode com recursos que lhe foi dado, com ensinos de licenciaturas no Brasil totalmente falidas. Então, se ela tem problema, é porque a academia tem problema. Tá? Então, eu peço
Olha, você pode usar lacunas, ao invés de falar, quer ver? Eu até anotei aqui. Deixa eu ver aqui, peraí, incoerência, inconsistência, lacunas. Quando você fala da Rafaela e da Ana também, você usa que aquilo era incoerente. Eu estou sem a tua tese aqui, estou na casa da minha mãe. Peraí, aqui, ó. Na página 122, você fala assim, certamente se utilizasse tais critérios, página 122, fator de inibição ao acerto aleatório, o valor desse efeito seria ainda mais forte. Vejo, porém, certa incoerência na parte em que fala, sei lá, aqui você tirou 5, aqui você tirou 3, né? Então, assim, de modo geral, quando você fala, vê essa incoerência, relativize. Usa assim, olha, parece haver uma lacuna. Tá. Não chama a professora de incoerente. Em estágio obrigatório, quando eu oriento estágio obrigatório, e aluno jovem meu vem escrachando aula de professor, eu dou 0 no relatório. Eu dou 0. É falta de ética. O professor gentilmente te aceitou na sala de aula, gentilmente aceitou contribuir com você, gentilmente aceitou os alunos para fazer estágio obrigatório, e eu acho que nós podemos ter um olhar crítico, sim, eu não estou dizendo para não ter um olhar crítico, com respeito. Então, você pode falar assim, parece haver inconsistência, parece haver lacunas, escolha as palavras. Não chame o professor de incoerente, tá bom? Mesmo porque um acadêmico pode ler o teu trabalho e falar assim, tá, e da onde que ele tirou isso? Só vendo uma atividade? Entendeu? Então, eu peço para... Isso eu peço para você revisar. Pega essas palavras mais fortes, vê como é que você modaliza, suaviza. Eu não estou falando para não ser crítico, eu estou falando para você ser ético. Uhum. Tá? Acabando, estou aqui na última página aqui. Tá, observação geral. É um aspecto bem interessante na sua análise, foi você ter levado as condições socioeconômicas, você vê bem que isso você deveria até retomar, foi muito bacana, que o efeito retroativo para aquela escola, para aqueles alunos, vai depender da condição socioeconômica. Eu venho da Zona Leste, daqui de São Paulo, tá ligado, meu? Eu sou aqui da Parque São Jorge, tá ligado? Eu sei de onde eu tô falando. Eu venho desse grupo social, tá? E me orgulho disso. Mas eu sou a única do meu grupo social que fez graduação, pós-graduação, a única. Não passava pela cabeça de ninguém da minha turma fazer uma faculdade. Isso era... A gente nem sonhava. Não estava nem no escopo dos sonhos da gente. Nós éramos tão pobres, que não estava nem no nosso escopo de sonho. Você entende? Então, às vezes, quem me ajudou foram alguns professores maravilhosos que eu tive. Né? Que falaram assim, não, amiga, você pode. Eu fiz 7 anos de FUVEST. Passei só uma vez em latim. Porque vim de uma escola pública degradada, entendeu? Então, eu acho que a parte mais legal do teu trabalho, que você deveria explorar mais no doutorado, porque esse efeito retroativo vai depender muito realmente da classe social e dos sonhos e dos não sonhos, da falta de sonhos da minha classe social, da onde eu vim, entendeu? E você pode ajudar um monte de gente. Meu doutorado foi isso. Eu quis mostrar que para nós, da classe C, D e E, nós não tínhamos esperança alguma, entendeu? E que para eu chegar onde eu cheguei, doutorado, pós-doutorado, fazendo pesquisa, foi um caminho muito difícil, com muito choro, com muita vontade de desistir, mas sempre teve pessoas muito bacanas que me pegaram pela mão e falaram, vamos, Miriam. Vamos.
e algumas delas são a Clades, a Vera Cristóvão, e colegas que nunca me deixaram desistir. E é tua obrigação, enquanto educador, fazer isso, contribuir para o nosso país, principalmente para as classes desprivilegiadas. Bom, agradeço mais uma vez, parabéns pelo trabalho e espero que teu doutorado fique lindo. Muito obrigada, Miriam, pela sua contribuição, pelas suas palavras, foi realmente muito boa. Eu queria só reforçar essa limitação do trabalho do Rafael, que foi a não possibilidade de observar as aulas. Nós tentamos. Ele tentou, por exemplo, ter autorização para entrar nas plataformas, mas a secretaria não ofereceu essa possibilidade. Por causa das questões, né, éticas, porque teria que ter autorização dos pais para que ele pudesse... Enfim, tentamos, viu, Miriam? Tentamos muito. Porque eu falei para ele, a gente tem que entrar na sala de aula. Mas ele pegou esse período de pandemia, justamente na hora que ele ia entrar, e não conseguiu, ele ficou meses tentando. Inclusive, se você for olhar o processo que ele fez no Comitê de Ética da UNB, da Universidade de Brasília, estava prevista a entrada dele em sala de aula. E o Conselho de Ética autorizou, mas a secretaria não liberou. Então, a gente ficou preso. Era ou fazer o trabalho do jeito que tinha que fazer ou mudar o projeto todo. Mas ele já estava numa altura que não dava para mudar. Né? Então, essa é uma limitação que realmente puxou o nosso tapete. Né? Foi difícil. Mas eu não acho ruim, não. É só colocar isso nas considerações finais do curso. Né? Porque foi realmente um imprevisto. E a gente tinha construído, sim, todo já o esquema para ele fazer a observação das aulas, já tínhamos definido quantas aulas, quais os critérios, tudo estava certinho. Mas ele não deixaram ele entrar em sala de aula. Né? Então, e ele tentou muito, né, Rafael? Ficou semanas e semanas aí batendo a cabeça. Mas é isso. Então, eu queria só registrar que essa limitação realmente é muito importante, eu concordo plenamente com você, mas aí foi a força do contexto sócio-histórico que a gente está e prejudicou realmente o trabalho dele nesse sentido. Mas eu acho que é fácil arrumar, né? É só modalizar e neutralizar algumas afirmações muito fortes, só isso, né? Porque realmente, né, ele tinha que continuar o trabalho do jeito que estava e a gente não conseguiu mudar esse impedimento. Mas tudo bem, fica realmente uma modalização e talvez deixar mais claro isso no final do trabalho, nas limitações, né? Incluir nas considerações finais ali. Então, eu te agradeço muito. Foi muito bom ouvir você, muito bom ouvir o professor Valdinei, né, Rafael? Agora a gente vai pedir para o Ricardo. Nós vamos fazer agora a saída para a deliberação. Fiquem vocês à vontade, Rafael, toma uma aguinha, respira. E a gente vai para a sala de liberação e daqui a pouquinho a gente volta, tá? Para anunciar a decisão da banca. Tá bom? Vamos lá. Aline, Ana, Bia, Dilane, Giovanni, Isa, Jéssica, Alô. Luísa, orientadora Marcela, Mário, Messias, a Priscila, a Stephanie, mãezinha, Thalita, o Léo. Pessoal, obrigado, viu? Obrigado pela presença, pela força. Lavou a mão depois do banheiro, gente? Foi rápido. É o quê? Lavou as mãos depois do banheiro, gente? Não, porque tem que ser mais rápido, tá sujo ainda, mas depois eu lavo. Parabéns, viu, querido? Valeu, meu querido. Obrigado, Giovanni, Lu, Isabela, orientadora. obrigado mesmo, Sal. Obrigado aí pela contribuição, pelo apoio. Vocês são feras. Quero esperar. Será que você foi ao banheiro limpar as feridas, Rafael? Talvez. Estavam sangrando ainda.
Botei aqui um algodão para parar de sangrar, para não dar hemorragia antes de sair o resultado. É, eu ouvi um negócio aí de doutorado. Eu não ouvi, não. Eu fiquei surdo nessa hora. Não, eu ouvi muito bem. E é só avisar que aqui já tenho tudo o caminho certo aqui, viu? Ah, é? Esse com caminho certeza, eu tô aqui, eu tô aqui. Marcelo, será que a gente daria conta, gente? Isso aí chama cobra criada, né? Imagina o Rafael no doutorado. Olha, eu não sei, quando ele vier eu já voltei, espero, eu não sei como é que vai ser nesse meio tempo, mas... Então é banco, você é banco. Certeza. Já tenho os contatos aqui, enfim. Dá para esperar um pouquinho, não dá, pessoal? Dá. Esperar que uns dois, isso? Né? Super tranquilo. Ah, é? O Marcelo, a gente brinca e fala assim, agora que espero, né, que ele já tem o título de mestre logo mais, a gente já pode convidar até para palestrar, né? Menino, não é? Que isso? Mas eu não podia andar já, não? No TCC? Dava, não? Dava certo também. Rafael, eu ia precisar de professor voluntário, viu? Na licenciatura. Se você quiser, já está convidado. Voluntário? Voluntário? Ai, ai. É, pô, tá chegando agora. Agora, agora eu trabalho. Tá chegando agora, já tá querendo receber, não é bagunçado assim, não. Já quer sentar na janela, bicho? Eu calma. Tô ficando, agora eu trabalho pro esporte, é? Por diversão, por amor. É, doido, é? Não dá, não. E, ó, vou te falar, no seu TCC você tava mais arrumadinho, viu? Pô, velho, é que esse negócio... Cadê o óculos? Entendeu? Não, é mais da moda se arrumar tanto. Agora desarrumado, eu usar tênis sujo, é desarrumado, pô, a moda agora. E outra, eu ia bater o retrato, né? Então, tá basiquinho, mas eu tô bonito, pô. Sou bonito de qualquer jeito. Mas o cenário tá muito bem organizado. Você viu? Minha mãe que fez. Eu ia falar isso, foi arrumado pela mãe. Foi minha mãe que fez? Eu tinha botado outra coisa aqui, minha mãe. Não, vou arrumar aqui pra você. Foi minha mãe que fez esse cenário aqui. Produções da Globo aí, ó. Mãezinha. Minha mãe não morre pagando, não. Gente, esse povo tá demorando, gente. Tá demorando. A comemoração vai ser onde? No Assis? Tem até a carteirinha. Lá, chega lá, não tem esse negócio de ficar esperando mesa, não. Tem a carteirinha. Chegar já, abre a mesa lá na calçada. No Assis da frente, da Sandu. De trás, não. Da frente, da Sandu. Ele é que é o raiz mesmo, o bom. Aquele maldoso, não vamos precipitar, ainda não tem o resultado. Sabemos se vai, na verdade, uma comemoração aí, né? Cala a boca, velho. Vai dar certo, tem que dar. Ô, Rafael, você viu que até o Messias tá aqui, né? Tá? Tá ali, chegou atrasado, mas tá, né? Mas atrasado é o normal. Cadê ele? Ah, é mesmo. Messias. Dê sua voz. Voltamos. Eita. Isso. Voltamos. Okay. Falta o Valdinei acionar a câmera dele, né?
Queria ser um mosquitinho para escutar o que a banca fala na hora dessa deliberação. Eu acho que eu também. É, não, não pode não, isso é segredo de Estado. Bom, estamos todos aqui, então vamos lá. Rafael, hoje, dia 26 de novembro de 2021, a banca, presidida por mim, professora Gladys Plantes de Camargo, da Universidade de Brasília, composta também pela professora Miriam César Retorta, da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, falei certo? Falei, né? E pelo professor Valdinei da Costa Lobo, da UNILA, Universidade de Integração Latino-Americana, é isso, né, Valdinei? Se reuniu e deliberou com relação ao seu trabalho, considerando seu trabalho aprovado, e, portanto, agora você faz jus ao título de mestre em Linguística Aplicada pela Universidade de Brasília. Então, eu tenho, assim, muita, muita felicidade, muita alegria em poder te falar isso. E antes de passar a palavra para você, eu quero só falar algumas coisinhas. Primeiro, agradecer de novo, demais, a participação da professora Miriam, para que, inclusive, eu faça uma homenagem, né? Porque hoje é a última banca dessa carreira maravilhosa que ela construiu. Tenho certeza que ela vai fazer muita falta na academia, mas, por outro lado, tenho certeza também que outros projetos aos quais ela vai se dedicar, porque ela tem muita experiência e muito a contribuir ainda, que vão ser bem-sucedidos. Então, Miriam, assim, já de antemão, te desejo todo o sucesso nessa nova fase da sua vida, que você construa muitas coisas bacanas como você construiu na sua carreira, tá? Nos seus 40 anos de trabalho aí. Então, parabéns e todo o meu respeito, toda a minha admiração por você, tá? Queria também agradecer ao professor Valdinei, que eu tive o prazer imenso de conhecer, acho que o ano passado, né, Valdinei, que a gente se conheceu, por questões envolvidas ao PNLD, que eu estava um pouquinho envolvida, ele também é bastante envolvido com o PNLD, então foi um prazer muito grande conhecer o Valdinei e convidar o Valdinei para fazer parte da banca, porque as contribuições dele também são sempre muito, muito ricas, né, muito ricas, contribuiu demais para o capítulo aí do letramento crítico do Rafael. Então, brigadão, viu, Valdinei? Foi muito bom, te agradeço muito. Rafael, também te agradeço por ter me dado a chance de te acompanhar nesse período. Foi um prazer imenso. Você é um menino super dedicado, super estudioso, super guerreiro, né? E além de ser muito doce, muito educado, muito querido, né? Sempre disponível, sempre alegre, sempre participando, proativo. Então, nossa, foi super bom trabalhar com você, eu te agradeço demais. Acho que a gente pode se encontrar no futuro aí, quem sabe, né? E a hora que as coisas acalmarem, a gente pode até conversar no futuro aí sobre um doutorado, mas eu queria te agradecer demais, né? Essa caminhada do mestrando é muito importante, não só para o mestrando, mas também para a gente que orienta, porque a gente vibra com a vitória do mestrando, né? Então, eu estou muito orgulhosa de você. Estou muito orgulhosa do seu caminhar, da sua conquista. Então, pena que a gente não está pessoalmente, que eu ia querer te dar um abraço muito forte. Mas quem sabe logo a gente pode ter um abraço bem gostoso. Assim. Então, um abraço forte, meus parabéns. Eu vou passar a palavra para você. Eu queria também agradecer o pessoal que ficou aqui, que está aqui, que são familiares. Também cumprimentar seus familiares, seus pais, dar os parabéns. E também a meninada, né, os alunos que estão aqui, professores também que eu sei que estão aqui, como a Marcela, né, conheço a Marcela, que é de espanhol, é do Instituto Federal de Brasília, está aqui. Então, agradeço todos vocês aí que são professores, são mestrandos e doutorandos que estão aqui, tá bom? Rafael, o microfone é seu, vou ficar quietinha. Obrigada. Obrigado. Eu acho que primeiro eu tenho que agradecer a Deus no momento que a gente viveu tão difícil, de tantas perdas, ter saúde. Também, além de psicológico, para seguir no tempo que a gente estava vivendo, é já motivo de gratidão. Só de você ter os seus e estar com saúde já é um motivo de gratidão. Mas agradeço também a banca, a professora Miriam, que honra foi saber que eu assistindo a um ciclo e com esse trabalho, que honra foi saber do seu aceite para avaliar o trabalho. As contribuições vão me ajudar muito, eu vou reformular a partir das suas contribuições. Agradeço pelo cuidado que teve na leitura do trabalho, pelo relatório, enfim, toda essa responsabilidade, de fato, em se participar da banca. Agradeço também a
professor Valdinei, que acompanhou todo o processo, que ajudou, que deu todo o suporte com textos, com orientações também para a construção desse trabalho, para a gente chegar aí nesse resultado final, né? Acho que o trabalho é nosso também, né? Tanto o meu, quanto o Gladys, quanto o Miriam, quanto o Valdinei, mas também dos professores. A Miriam falou na parte da defesa que foram os professores dela que motivou ela a seguir, né? E talvez hoje eu estou aqui também por motivações de professores da graduação, o professor Marcelo, principalmente, que me orientou nessa parte aí, né, do TCC, com um tema muito semelhante, mas também os outros professores que estavam na pós-graduação, o professor Wed, o professor Giovanni, que estavam aí também fazendo a parte de mestrado, que motivaram, que tornaram algo ser mais real, porque a gente sai da graduação achando que é ali e já acabou. E a gente vê a pós-graduação como algo muito distante da realidade de uma pessoa que acabou de formar, né? Mas eles não acreditaram, motivaram, ajudaram, então, meu muito obrigado a eles. Agradeço também aos meus familiares, em especial minha mãe, que está ali no quarto assistindo, com certeza, se não está chorando, mas acho que está lá também, meu irmão, que são bases, meu pai, que são bases de espelho, que são pessoas que me motivam, que me dão valor de fato que eu devo seguir, e hoje eles também são mestres, talvez os maiores mestres que eu vivo da minha vida são eles. Mas, como dizia João Cabral de Melo Neto, um galo sozinho não faz, não tem seu amanhã. Eu tenho que agradecer muito a professora Gladys. Eu acho que desde o início a Gladys mudou a minha visão do que seria pós-graduação. Eu via como um monstro, como algo terrivelmente difícil. E a Gladys tornou isso leve, né? Não ensinou somente efeito retroativo, avaliação, conceitos clássicos, não. Ela ensinou além, ela ensinou humildade, ela ensinou humanidade, ela ensinou o que é respeito, o que é carinho, ela se igualou. Ela, de fato, deu uma aula do que é ser uma orientadora. Então, eu canso de dizer, professora, eu não canso de falar obrigado a você. Mais uma vez, eu não canso de falar obrigado a vocês. É um consenso, não só no nosso grupo de orientandos, mas no programa PGLA, o quão bom é ser orientado pela Gladys. E quão feliz eu fico com isso. E que oportunidade eu que tenho que agradecer pelo seu aceite. Desde daquele janeiro, que ainda estava em férias, eu tendo mandando um e-mail, fazendo, meu Deus, que coisa sem educação, mandar e-mail nas férias, mas prontamente ela me respondeu e me acolheu. Então, que prazer foi caminhar nesse trabalho com você, professora. Meu muito obrigado. E valeu a pena. Que bom dizer isso. Então, agradeço a todos de forma especial, os meus amigos aqui também, Isabela, a Ana, que está aqui, a Jéssica, a tia, enfim, todos que estão aqui, é uma felicidade muito grande partilhar esse caminhar e partilhar essa aprendizagem com vocês. E aí, o que eu puder ajudá-los também, estou à disposição. E obrigado, de fato. Muito obrigado. Eu estou quase chorando aqui, Rafael. Vamos parar, então. Eu queria agradecer também aqui, registrar o meu agradecimento de todo o coração ao Ricardo. Ricardo tem dado todo o suporte em todas essas bancas. É a terceira banca que eu faço em novembro. E né, a primeira foi da Edilane, que está aqui. A segunda foi da Anitta, que acho que não está aqui. E hoje a terceira do Rafael. Então, três mestres em novembro. Eu estou muito orgulhosa, como a gente diz em inglês, eu estou puffed with pride, né? Assim, porque essa meninada mandou muito bem, então eu estou muito, muito feliz mesmo, né? Terminando o semestre com chave de ouro. Então, peço desculpa ao professor Giovanni também, agora que eu vi que ele está aqui, então, muito obrigada, e a Marcela, que também foi orientadora do TCC do Rafael, né? Eu tinha esquecido de mencionar isso. Gente, nós vamos encerrar. De coração, muito obrigada por esse momento maravilhoso. Rafael, depois a gente conversa. Um beijo para todo mundo, um abraço. Comemore muito, Rafael. Celebre, né? Relaxa agora, está tudo certo. É só finalizar o trabalho. Então, parabéns para você, para sua família. Um beijo, um forte abraço. Banca, gratidão. Um beijo, um abraço para vocês. Se cuidem. Tchau. Obrigada, Ricardo. Tchau, tchau. Obrigada a todo mundo. Tchau, tchau, meninada. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Tchau.